Saudações, pessoal. Estamos dando início a mais uma edição do nosso projeto Núcleo de Formação Liberal, uma parceria, uma iniciativa em parceria entre o Instituto Liberal, o Grupo de Estudos Dragão do Mar, o Instituto Libercracia e o Instituto Liberal do Nordeste. Para quem não conhece o nosso projeto, o Núcleo de Formação Liberal é uma série de encontros realizados virtualmente. Sempre à disposição, ao vivo, no Facebook do Instituto Liberal e no canal do YouTube de uma das instituições parceiras. E no caso deste mês, as transmissões estão sendo feitas pelo canal do YouTube do Instituto Libercracia, em que nós, a cada mês, nos dedicamos ao estudo da visão panorâmica da obra de um dos grandes autores que nos ajudam a compreender a tradição do pensamento liberal, autores das mais diversas vertentes dentro do espectro do liberalismo. E nós temos a regra de alternar sempre autores nacionais com autores internacionais. Para quem não nos acompanhou ou para quem deseja uma revisão do conteúdo que já foi abordado, até hoje, desde o começo do Núcleo de Formação Liberal, em maio do ano passado, nós estudamos a obra de Hayek, a obra de Joaquim Nabuco, de Edmund Burke, Roberto Campos, Ludwig von Mises, José Guilherme Melchior, Thomas Sowell, Ayn Rand, Antônio Paim, Murray Rothbard, Ubiratã Borges de Macedo, e nós estamos então no 12º autor sendo estudado no nosso núcleo de formação liberal, que visa não apenas a promover esses encontros ao vivo, como também construir a partir deles um acervo de conteúdo em vídeo, disponível ao público, nos diversos canais em que nós estivermos disponibilizando essa série de vídeos. Inclusive, o Instituto Liberal fará um esforço para colocar também, depois de gravados, os conteúdos de todos os encontros também no seu canal do YouTube, assim como todos os institutos podem colocar as gravações integrais nos seus canais. A gente está construindo também, então, além do encontro ao vivo, um acervo para ser consultado à vontade, na hora que as pessoas desejarem, sempre com o objetivo de qualificar o nosso ativismo, a nossa divulgação das ideias liberais, formar melhor o pensamento liberal dos defensores do liberalismo no Brasil. O Núcleo de Formação Liberal sempre consiste, a cada mês, um autor em três encontros, sempre com um relator, seja um relator convidado, seja um relator integrante dos próprios institutos membros. Esse relator se baseia em um texto de referência, pode ser um livro, pode ser uma coletânea de capítulos ou de artigos do autor estudado, ou pode ser um texto sobre o autor estudado. Hoje nós temos um livro provocando as nossas reflexões, mas também um fichamento feito pelo relator, um fichamento muito competente da obra de referência que nós temos hoje para debater. E nós estamos estudando um liberal espanhol, dos grandes pensadores do século XX, José Ortega y Gasset. Já tivemos dois encontros relativos à obra de Ortega, esmiuçando o seu clássico A Rebelião das Massas, e o responsável por esses dois encontros como relator foi o Josezito Padilha, do Instituto Liberal do Nordeste, a quem convido inicialmente para fazer a sua saudação ao nosso público. Boa noite, pessoal. Para quem acompanhou os dois últimos encontros, pôde, digamos, ter uma visão panorâmica da obra Rebelião das Massas, de José Ortega y Gasset, né? E é um autor assim muito afamado, digamos assim, muito conhecido, mas assim não tem sido muito estudado no Brasil ao longo das décadas. Mas, graças a várias edições e reedições que estão sendo publicadas da obra de Ortega, e também a disponibilidade que se tem das obras completas de Ortega em espanhol, em Kindle, né, por exemplo, então é um autor que começa a ser valorizado novamente. É um autor muito importante, né, um autor, um filósofo, né, mas que tem, assim, uma erudição e também um tom profético muito significativo, né? Ele antecipou muitos dos movimentos de massas, né, que emergiriam durante o século XX, né? 15 anos, 10 anos antes
ele já antecipava, né, digamos assim, o que viria a acontecer na Segunda Guerra Mundial, né, o embate entre liberalismo, entre a ordem liberal e o fascismo, o nazismo, né, e que isso acabaria, segundo Ortega e Gasset, talvez numa grande hecatombe, né, mundial. Mas é um autor que convido vocês a estudar, a ler, porque é um autor muito relevante para ser estudado, merece ser estudado. Então, boa noite a todos. Espero que apreciem mais esse encontro sobre a obra do José Ortega y Gasset. Boa noite a todos. Obrigado, José Zito. Obrigado ao Instituto Liberal do Nordeste pela parceria. O Núcleo de Formação Liberal, complementando a nossa apresentação, nós sempre temos também a oferta de um link de inscrição, que você pode fazer lá a sua inscrição, a sua assinatura, e receberá oportunamente um certificado de presença. Nas próximas semanas, nós enviaremos os certificados relativos a esse primeiro semestre de 2021, que nós estudamos já. Uma boa parcela, uma boa quantidade de autores importantes. E conosco, ao longo de todo esse projeto, desde a fundação, estiveram o Instituto Libercracia e o Dragão do Mar. Eu começo saudando o presidente do Instituto Libercracia, que estava sumido, está de volta aqui conosco a participar do nosso projeto, nosso querido Everaldo Cavalcante. Everaldo, seja bem-vindo mais uma vez ao Núcleo de Formação Liberal. Obrigado, Berlanza. Obrigado, pessoal aí. Boa noite a todos. Estou sumido mesmo, mas é por razões de trabalho, correria do dia a dia. Mas estou feliz do Felipe estar aqui. O Felipe, ele é sócio honorário do Libercracia, assim como você. E a gente estava até brincando, né? Ah, ele pode amanhã? Pode, ele não tem que querer, não. Ele tem que estar tá com a gente. Então, foi um presente, né, do ano passado que a pandemia nos trouxe. Foi o Felipe, um presentão para o Libercracia, um cara fantástico, super inteligente, super disponível. Faltam elogios para o Felipe e estou ansioso para ouvir a exposição dele e também falar que o texto dele, né, o resumo dele também depois vai ser disponibilizado no site do Libercracia, bem como a gente está deixando organizadozinho lá no site do Libercracia, libercracia.org. Uma sessão para o NFL, com todos os linkzinhos em ordem. Essa coisa da pronúncia do nome do projeto, a gente já virou motivo de brincadeira aqui, porque começou sendo a NFL, todo mundo fala engraçado o nome, né? Aí alguns resistem a isso, mas para mim já é tradição, para mim é NFL. Não tem. Ah, confunde com a Liga de Futebol Americano, né? Acho que é isso. Que se dane, é NFL é o nosso. O nosso é o NFL, o deles é pirata, mesmo que tenha sido antes. Representando o grupo de estudos Dragão do Mar, nós temos conosco um estreante, Leonardo, pela primeira vez conosco no projeto. Leonardo, seja muito bem-vindo. Espero que a experiência seja proveitosa também para você pessoalmente. Desejo minha boa noite aos espectadores, né, pessoal aqui da mesa, né, e agradecer, né, para mim é uma honra estar aqui dividindo esse espaço aqui com vocês, né, é a primeira vez participando, né, na mesa, né, mas eu já acompanhei algumas vezes, né, e agradeço bastante, espero que esse debate que vamos construir aqui seja bastante engrandecedor para nossos telespectadores, né. E agradeço também a presença do Felipe, né, do José Zito, né, e também o Deveraldo e a sua presença. Obrigado, Leonardo. Bom, sem mais delongas, nosso núcleo, em cada encontro, como nós dissemos, temos um relator que se dedica a trabalhar em cima de um texto de referência. Ele tem de meia hora a 40 minutos, em geral, para desenvolver uma explanação que relata o conteúdo daquele texto de referência. E, em sequência, nós temos uma fase interativa, em que tanto os membros da bancada quanto o público, que porventura estiver assistindo ao vivo, podem fazer as suas considerações e os seus questionamentos ao relator. O nosso relator convidado hoje, trazido pelo Instituto Libercracia, é o Felipe Pessoa, que vai falar sobre O Homem e os Outros, de José Ortega y Gasset. A edição de referência que nós divulgamos é da Campinas, de Campinas, da Vide Editorial, de 2017. O evento seria ontem, tivemos problemas técnicos, então estamos realizando hoje, mas não tem problema, será muito bem-vindo ouvir
os esclarecimentos, os desenvolvimentos tão competentemente registrados no fichamento ao qual Everaldo já fez referência, que, como ele disse, ficará disponível no site do Instituto Libercracia. Ótima notícia, um fichamento que esmiuça as ideias contidas nessa obra, mais uma obra desse grande pensador que nós temos a aventura de estar estudando nesse mês de junho, agora já no começo de julho. Felipe, seja bem-vindo, muito obrigado pela disponibilidade, por aceitar o convite. Pelo resto do tempo aí que nós temos para a relatoria, você terá a palavra ininterruptamente. Lucas, muito obrigado pelo convite, agradeço ao Everaldo, agradeço ao Zezito, ao Léo, é muito bom estar aqui com vocês. Esse livro do Ortega y Gasset é um livro muito, muito bom, de uma densidade impressionante, e como ele próprio comenta, ele próprio denuncia no texto dele, é a base da doutrina do Ortega y Gasset. Então, eu fico muito feliz que a gente esteja tendo um espaço justamente para se dedicar a essa obra especificamente, também que o Josito esteja aqui também para a gente enriquecer esse debate, até porque ele é um especialista nesse autor, né? Bom, antes de qualquer coisa, antes da gente mergulhar no conteúdo do Homem e os Outros, eu queria pelo menos dar uma pincelada no contexto da obra, qual é o objetivo do Ortega y Gasset com esse livro especificamente. Antes de qualquer coisa, a gente precisa entender que o Homem e os Outros, na verdade, é um curso. É um curso que o Ortega ele começou em 1935, então percebam a data, né? A gente tá entrando naquele período de Segunda Guerra Mundial, e ele foi publicado em livro, né, em 1954, um ano antes da morte do Ortega y Gasset. Então, a gente precisa, tanto que no final do livro a gente vê o cronograma completo do curso. O curso ele foi deixado incompleto, infelizmente. Nós temos no livro aqui publicado, nós temos um total de 12 capítulos, de uma coisa que seria pelo menos 20 capítulos, né? E é interessante também perceber que Ortega y Gasset, pelo menos a minha percepção, é de que com esse livro ele tinha um compromisso histórico. Ele não diz isso no livro, isso aqui é uma inferência minha. Eu digo isso a partir de duas pistas que ele coloca para a gente, logo uma no primeiro capítulo e outra a gente vai ver pela própria linguagem. Vamos lá, qual é a primeira pista que ele coloca para a gente? No primeiro capítulo, ele diz o seguinte: olha, não só aqui na Espanha, não só aqui na Europa, mas no mundo, muitas nações, a gente encontra as pessoas se degladiando sobre o sentido de determinadas palavras. Que palavras são essas? Lei, direito, Estado, poder público, coletivismo, individualismo, capitalismo, autoritarismo, justiça ou injustiça social. E ele percebe que todas essas ideias, que as pessoas não têm uma perfeita compreensão do que elas significam, elas disputam, basicamente um cabo de guerra sobre o significado dessas palavras, ele percebe que todas elas estão girando, ou pelo menos, ou algumas delas, inclusive, como, por exemplo, justiça social, todas elas dizem respeito a esse social, à sociedade. Então, esse é o conceito raiz que dá base a todas essas ideias que estão em eclosão, em que as pessoas estão entrando em guerra, as pessoas estão parando de se falar por conta delas. E que é, inclusive, muito interessante, porque a descrição que Ortega y Gasset faz dessa realidade, disputa ideológica, ela, de certa forma, é uma das o que a gente percebe hoje em dia. Então, perceba que é um problema que ele viu no tempo dele, muito, muito patente, muito, muito real, e que nós ainda conseguimos ver hoje em dia aqui. Por isso que, pelo menos a meu ver, é uma obra atualíssima. E a segunda pista que, pelo menos para mim, ele dá, o José Zito teve até a oportunidade de repisar essa questão nas exposições dele. O Ortega, ele é muito claro. Ele inclusive, ele tem uma paciência de Jó escrevendo os cursos dele, porque ele repete os raciocínios, ele vai, ele recapitula, ele dá exemplos, ele puxa da literatura, ele dá exemplos do dia a dia, ele vai enumerando, ele dá um exemplo atrás do outro. Então, o seguinte, você percebe que o autor faz um esforço hercúleo para ser entendido, ele quer ser entendido. Você não está lendo Hegel, você não está lendo Nietzsche, você tem que basicamente cair na porrada com o texto para entender o que está ali dentro. O Ortega, ele diagnostica um problema,
Ele quer trazer as pessoas para um patamar mínimo de compreensão sobre esse problema, para que a gente consiga, como sociedade, como, enfim, como pessoas, como indivíduos organizados, possamos tentar dar uma resposta, pelo menos, para isso que está acontecendo, né? Para que a gente pare de sair desse estado de alteração, eu vou discutir isso mais para frente, o que isso quer dizer, e nós possamos pensar melhor o mundo, né? Então, assim, esse é o panorama geral do livro, né? Então, pelo menos para mim, é um livro que existe um compromisso muito grande do autor em relação ao próprio tempo dele. E aí, enfim, ele vai diagnosticar que esse problema ele existe não só por questões políticas, mas porque o fato, a sociedade, o fato social, eles não foram bem explicados, eles não foram bem investigados pela sociologia até então. Ele vai buscar justamente esse conceito de fato social. O que é esse fato social? O que as pessoas falam tanto sobre isso? Por exemplo, eu particularmente saí de formações em humanas, né? Formei em letras, em direito, e a gente, eventualmente, quem fez direito, quem fez ciência política, quem fez sociologia, evidentemente passa por esse conceito de fato social, e pelo menos na minha experiência, a referência acadêmica para fato social é o Emile Durkheim. E o Durkheim é justamente a quem o Ortega está respondendo, né? Ele pega aquela estrutura de fato social, né? Obviamente ele não vai esmiuçar o Durkheim no livro, mas aquela estrutura de fato social do Durkheim, generalidade, exterioridade, generalidade, o fato social é aquilo que, a generalidade constitui-se aquilo que é aplicado de maneira ampla na sociedade, senão a todos, pelo menos a maioria das pessoas. Exterioridade significa que ela não está dentro do indivíduo, mas ela está ela independe do indivíduo para acontecer, né? O fato social, ele precede o indivíduo. E a coercitividade, esse fato social, ele exerce determinada força no indivíduo para que ele pratique determinada conduta. Esse é, em resumo, o que a gente costuma ver sobre a explicação de fato social de Durkheim. O Ortega, ele vai olhar e falar, olha, por alto, eu não discordo disso, ele vai fazer as deferências de estilo, né, ao Durkheim, mas vai falar, olha, o problema é que o Durkheim, ele chegou a essa conclusão, mas ele não pescou a coisa mais importante do fato social. Ele achava que o fato social, ele era racional. Todas essas coisas, todos esses elementos que o Durkheim escreve, esses aspectos do fato social, ele acreditava que existia uma razão específica, cognoscível pelo indivíduo. O Ortega vai dizer exatamente o contrário. Na verdade, o fato social, ele é eminentemente irracional. E aí, obviamente, ele vai mergulhar para tentar descobrir o que é essa coisa chamada... Quer dizer, o que é esse fenômeno, coisa... É outro conceito. O que é esse fenômeno chamado fato social? Aí pronto. Essa exposição de motivos da obra. Como é um curso, o Ortega, ele publicou no jornal um resumo desse curso, e é muito interessante porque para quem lê esse, para quem pega o livro para ler, o resumo, ele cobre de maneira elementar tudo que a gente vai ver mais denso ao longo do livro, né? Então ele parte da noção de vida humana para entender mais ou menos, para passar mais ou menos o que é fato social e depois entrar nos usos, né? Que também é um conceito muito importante. Para a gente entender o pensamento sociológico do Gassi, do Ortega Gasset. Então é o seguinte, ele já abre a noção, as ideias dele dizendo o seguinte, olha, não com essa frase, mas a gente percebe que ele é claramente contra a noção de contrato social para explicar o fato social. Ele é claramente contra. Por quê? Porque ele não acredita que a sociedade possa ser explicada a partir de uma associação voluntária de indivíduos. Isso está longe, longe de parecer algo concebível no pensamento do Ortega Gasset. E ele diz mais, que se fosse isso, se assim fosse, não seria necessário a sociologia. Se não existisse nada além
no mundo, na sociedade. Além dessas vontades individuais que entram em acordo, se conversam e tal, se não acontecesse nada além disso, basta você estudar o indivíduo e acabou. Então, precisa existir alguma coisa a mais. Esse fato social, ele não pode estar referente pura e exclusivamente à interioridade do indivíduo, à vontade do indivíduo. Existe alguma coisa além disso. A vida em sociedade, ela é algo além disso. E aí, ele vai apresentar justamente, e eu peço que prestem muita atenção nessa parte, porque isso vai permear toda a nossa conversa. Ele vai trazer uma noção elementar do que significa vida humana para ele. Vamos lá. Quer dizer, vida humana a gente vai entrar depois. Vida. Ortega y Gasset, vida é uma definição quase circular, mas ele vai desenvolvendo ao longo do livro. A vida, ela existe sempre dentro de uma circunstância. Pensa como se fosse um frame, né? A vida, ela existe numa circunstância. O que é essa circunstância? É uma disposição em que a vida é possível. Em outras palavras, o mundo. A vida existe no mundo. A vida existe numa circunstância chamada mundo, e essa circunstância, ela não garante a vida, que ela vai continuar existindo no momento seguinte. Então, esse eu, dotado de vida, ele precisa fazer alguma coisa, seja material ou mental, para que ele assegure a própria vida. Esse é o pensamento basilar do que a gente está olhando nesse texto. Vida existe numa circunstância que não garante a subsistência da vida por ela própria. Então, essa vida, que é de um eu, um indivíduo, ele precisa fazer alguma coisa para garantir a própria vida dele. Ponto. E no próprio resumo do curso, ele vai colocar, olha, vida humana, ele vai desenvolver o seguinte, vida humana, ela só pode, eu só posso chamar, e aí o que é vida humana? Eu só posso chamar de humano aquilo que eu executo, que eu sou sujeito criador, ou seja, eu penso, eu quero, eu faço, eu crio. Ponto 1. Ponto 2. O meu pensar, o meu raciocínio, ele só é humano a partir do momento que eu penso por mim mesmo. Porque existem, e mais para frente a gente vai ver, que existem possibilidades de nós adquirirmos pensamentos que não são nossos. Vamos lá. 3. Toda ação humana tem um sujeito. Logo, se toda ação humana tem um sujeito, e só é humano aquilo que esse sujeito executa, logo, esse sujeito que pratica essa ação humana, ele é necessariamente responsável por ela. De modo que a vida humana, se eu sou o único responsável, e aí ponto 4, se eu sou o único responsável por aquilo que eu pratico, se aquilo que eu ajo e penso, só posso eu mesmo agir e pensar, e se toda essa ação e pensamento tem um único sujeito responsável, que sou eu, logo eu estou sozinho em relação ao mundo. A vida humana é essencialmente solidão. Esses são os 4 elementos principais dessa doutrina. E aí ele passa para o fato social. Vou dar um exemplo, que é o exemplo justamente do livro. Pensa que você está passando pela rua, você vai atravessar uma rua de um lado da calçada para o outro, e um guarda de trânsito simplesmente vira para você e fala, faz esse gesto aqui, o gesto de pare, que é universalmente conhecido. O que é isso? Por que o policial ele faz esse gesto de pare? E tanto ele quanto eu sabemos o que significa esse gesto de pare. Ele tá mandando um sinal que tem uma interatividade dentro desse sinal, e eu reconheço esse sinal e consigo obedecer esse sinal. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, por que é isso? Por que é isso e não qualquer outra coisa? E mais importante ainda, por que se faz isso? Por que as pessoas, de modo geral, fazem isso? E aí que a gente vai entrar no fato social. Vou desenvolver mais para frente, a gente precisa de uma bagagemzinha mais densa para entender. Só estou passando pelo menos o resumo do curso para depois densificar. E o último grande conceito, é o conceito
dos usos. Que é por que ele está indo tanto no elementar, assim, para a gente entender o que é a sociedade. E aí ele vai, quando ele vai falar usos e costumes e tal, os usos, ele vai identificar três aspectos principais dos usos que a gente vai definir também mais para frente. Os usos, eles são pautas de comportamento que nos permitem prever o comportamento dos outros. O que é usual? Ou seja, quando a gente faz uma remissão mental, pelo menos aquilo que é usual, aquilo que é costume, aquilo que é costumeiro, isso significa que nós temos uma certa carga de conhecimento acumulado que nós adquirimos do nosso entorno, da nossa relação com o outro, de sorte que, dadas as circunstâncias, é presumido que determinadas pessoas agirão de determinada forma. Uso. O que também é um uso? O uso é uma coisa imposta. Vamos lembrar que ele concorda muito com o conceito do Durkheim para fato social. Ele não vai simplesmente reinventar aquilo que o Durkheim descobriu, ele só vai discordar em um aspecto essencial. Então é o seguinte, o uso ele é imposto. Ele existe uma certa coercitividade também nele. E quando o uso ele é imposto, seja da sociedade para o indivíduo, ele injeta no indivíduo uma certa herança acumulada de conhecimento, de práticas. Ou seja, o indivíduo ele vem meio que formatado. Os usos formatam a conduta do indivíduo. Percebe? A partir do momento dessa replicação de usos, eu que estou nesse meio, estou inserido nesse meio, eu vou adquirindo essas coisas na minha conduta, justamente para eu conseguir sobreviver no mundo. E essa herança dos meus antepassados, ela está em mim, que foi projetada por pessoas antes de mim, irracionalmente, diga-se de passagem. E eu carrego esses usos que já estão dentro da sociedade no meu próprio fazer. E aí, esse é o segundo ponto. E o terceiro ponto, por que que isso é tão interessante? Pelo menos na visão do Ortega, assim, por que a percepção dele é tão lúcida? Por nós estarmos numa sociedade, pela sociedade introjetar, né, essa herança acumulada no indivíduo, que ele não faz parte da criação, ele não racionaliza esses usos, não é ele que pensa esse uso e coloca esse uso em prática, ele simplesmente replica, ele automatiza, ele desumaniza, diga-se de passagem, é essa palavra que o Ortega se utiliza, ele desumaniza, porque vamos lembrar que humanizar é aquilo que eu penso e faço por mim mesmo, depois executo. A partir do momento que ele desumaniza isso, ele consegue sobreviver. Por quê? Porque imagine você, se você, para sobreviver, tudo que você tivesse que fazer, você precisasse refletir demoradamente sobre como que você vai fazer. Então, os usos, eles basicamente te dão um modelo pronto de sobrevivência, de modo que você, na sua vida humana, criativa, você pode se interessar por coisas específicas. E essas coisas específicas, elas sim, você se dedica mais demoradamente. Né? Então é uma questão até de modelo. Né? Não vou dizer uma questão de modelo, mas uma questão de viabilizar a própria existência humana, né? A própria existência humana prática. E, enfim, agora, isso é o panorama geral do livro, isso é o que o livro nos conta, né? É o que, até onde Ortega C. conseguiu chegar com a obra. E aí, pra gente entender de onde que ele parte até para onde ele chega, Ortega C., ele vai descrever, é um livro majoritariamente, assim, quase que taxonômico, ele vai, ao longo dos capítulos, ele tem uma pena deliciosa de ler, ele é um cara impressionantemente eloquente, só que é o seguinte, o texto é um texto bastante abstrato até certo ponto, porque ele vai ficar colocando conceitos e conceitos e conceitos e conceitos, mas é porque ele precisa desenvolver essas ideias para explicar o todo que ele está querendo. Então vamos lá. Logo no início, ele tenta nos explicar uma das coisas mais humanas que nós temos, que é definida por uma palavra em espanhol chamada ensimismamento, o ensimismamento, né, juntando uma palavra só.
O que, que significa isso, né? Ortega Sey, ele está olhando o ser humano dentro da sua subjetividade, o eu, essa coisa que nós temos, que nós chamamos de eu, isso que habita o corpo, carne, essa, não vamos chamar de consciência ainda, tá? É um pouquinho mais complexo do que isso. Mas esse eu que habita esse corpo aqui, ele tem a capacidade, diferentemente de outros animais, ele vai fazer essa oposição, quando ele está no zoológico, ele olha os macacos numa jaula, ele percebe que os macacos estão sempre reagindo ao entorno deles. Eles estão sempre assim, em estado de alerta, estão sempre assustados, estão sempre sujeitos à intervenção do mundo externo. Então ele percebe que eles não têm, o Ortega Sey percebe que os macacos eles não têm a capacidade de ensimesmar-se, assim que é a capacidade que o ser humano tem. O que é essa capacidade? Ensimesmar-se significa recolher-se em si mesmo, ensimesmamento. Essa capacidade de recolher-se em si mesmo é o seguinte: você está vivendo no mundo, você, sua vida está nessa circunstância que é o mundo. Em determinado momento, você encontrou uma situação em que você precisa dar manutenção à sua vida. E como é que você vai encontrar uma resposta para dar manutenção à sua vida? Você se em si mesmo. Quando você se em si mesmo, você reflete sobre algum fato da realidade concreta, alguma coisa que seja, e você pensa como dar resposta àquilo. E por isso que é tão humano. Vamos lembrar do que eu coloquei mais cedo, né? O que eu penso e executo por mim mesmo é o que me é propriamente humano. Então, esse ato de em si mesmar-se, que é exclusivamente humano, ele me dá essa possibilidade de encontrar resposta para o mundo. Em oposição ao estado de alteração do mundo alterado, que é o estado dos macacos, né? Os macacos eles estão nessa situação de como eles não podem se em si mesmar, eles não conseguem ir para dentro deles para encontrar uma resposta para o mundo, então eles vivem em reação ao mundo o tempo inteiro, né? É interessante que o Ortega Sey ele não dá essa noção de ensimismamento, a humanidade, a humanização como uma dádiva. É nosso e acabou. Não. Ortega Sey, ele está plenamente convicto, isso faz parte da doutrina dele, a ideia de que nós podemos muito facilmente nos desumanizarmos. E é justamente por isso que ele escreve o livro. Porque ele diz que na Europa, essas pessoas que estão reagindo o tempo inteiro a essas disputas ideológicas e políticas estão em estado alterado. Elas não se em si mesmam para tentar encontrar uma solução. Elas têm a sua realidade, e qualquer coisa que entre em contato com elas, elas já reagem a isso, né? Então, ele deixa muito claro que ele não tem uma visão, assim, digamos, devaneante de que nós recebemos isso aqui, uma dádiva humana, e a gente não precisa se preocupar com isso. Não, ele está olhando uma situação política muito drástica na Europa, e ele tem receio quanto a isso, né? Então, vamos voltar. Enfim, nós temos essa noção de ensimesmamento, e o ensimesmamento, ele nos dá essa partícula elementar da doutrina sociológica do Ortega Sey, que é a vida humana. A vida humana, ela é antes de qualquer coisa, minha, não é do outro. A vida humana é sempre pensada pela perspectiva do indivíduo. A vida humana é sempre a minha vida, é a minha realidade radical, perceptível por mim mesmo, né? Que consiste no homem, sempre dentro de uma circunstância, tendo que fazer algo para fazer a manutenção da própria vida. E essa circunstância, que é o mundo, ela se apresenta de múltiplas maneiras. Não existe no mundo uma coisa só que determina. Não, ele não tem uma visão determinista do mundo e da vida humana. E é por isso que ele conclui que o homem está condenado a ser livre. Se o homem está condenado a ser livre, logo ele é responsável por tudo aquilo que ele faz. Sendo responsável por tudo aquilo que ele faz, a vida humana, minha vida, é intransferível. E é por isso que eu tenho responsabilidade por ela. Eu não posso exigir que outra pessoa viva por mim. E aí, a gente vai entrar já,
é muito elementar. Ele vai para os raciocínios mais elementares possíveis. A gente vai ter uma noção até de espacialidade com ele, né? Por exemplo, estou mostrando esse copo de café aqui para vocês. Ele vai, o Ortega Gasset, ele vai olhar, trazer alguns conceitos sobre a nossa percepção de mundo. Ele vai entrar em questões de ontologia, de fenomenologia, sem dizer que está entrando, isso que é o mais legal, porque o texto ele é muito amigável ao leitor leigo. Se você tiver experiência com filosofia, ótimo, mas se não tiver, não tem problema, não é impeditivo. Ele vai olhar esse copo aqui e vai falar para vocês, olha isso aqui, ó, tá vendo esse copo? Isso aqui que você vê, isso aqui está presente na sua percepção. Agora, como que você sabe que esse copo aqui tem o que está atrás dele? Ou melhor, vou até dar uma coisa que não seja circular. O próprio livro aqui. Como é que você sabe que isso aqui é um livro se você está vendo só essa parte aqui? Como é que você sabe que isso é um livro se você não está vendo isso, nem isso? E aí ele vai trazer a noção de do que é presente, isso que você vê, e daquilo que é compresente, que é aquilo que eu não vejo, mas eu presumo. Por quê? Porque existe uma diferença entre o atual, que é o presente, o que eu vejo, e o habitual. Por quê? Eu já vi esse livro antes. Eu já vi livros antes. Eu sei que tem. Eu posso não estar vendo ali naquele momento agora, mas a minha experiência acumulada me leva a crer que tem algo depois. Então, para você ver esse copo aqui, você não pensa que é só uma imagem do copo. Você sabe que tem um copo inteiro aqui, sem eu precisar ficar girando para mostrar. Então, esse jogo de presença e compresença é o que Ortega Gasset explica que é a nossa percepção do mundo externo. E a gente vai chegar numa coisa um pouquinho mais sofisticada sobre isso. Ele transporta essa noção de espacialidade para tudo. Por exemplo, eu estou aqui nesse quarto. Como que eu sei que o mundo lá fora existe? Pela mesma razão. Porque eu já habitei o mundo lá fora desse quarto. Esse é o meu mundo presente. Mas o mundo com presente, ele existe mesmo que eu não esteja vendo. O mundo não está... O mundo ele existe independentemente da minha percepção individual. E aí ele vai dar noções de espacialidade um pouco mais densas, né? Você tem, por exemplo, um objeto, uma coisa, ele tem um fundo que o ocupa, o fundo é isso aqui que vocês veem nessa tela. Ele tem um horizonte à vista, que é isso aqui tudo. Digamos que você esteja olhando para a paisagem, a linha do horizonte, até onde a sua visão chega. E você tem aquilo que é latente no horizonte, que está depois do horizonte. Ou seja, até o horizonte, todo o seu mundo, ele tem... Assim como as coisas, o mundo também tem uma parte que é patente, que é aquilo que você está vendo, aquilo que é latente, é o que está depois. Que não é porque você não vê que não existe. Então, essa primeira noção, né? E ele vai trazer também, nesse passinho de formiguinha, sobre como que as coisas no mundo operam, o conceito de servicialidade, ou seja, aquilo que tem serviço, alguma coisa. O ser humano, ele é para si mesmo, ao passo que as coisas que não têm humanidade, e é claro, claro que isso aí vai entrar numa discussão polêmica depois, que obviamente ele vai colocar animais junto, eles não são para si mesmos. Uma pedra não é para si mesma, uma planta não é para si mesma, elas são para alguma coisa, elas estão sempre em referência a mim mesmo, porque uma pedra não reage a mim se eu tento entrar em contato com ela. Um animal, no caso, reage, mas não existe uma certa reciprocidade, a gente vai entrar nesse conceito, não existe uma certa reciprocidade entre o contato que eu tenho com o animal até o contato que eu tenho com um outro ser humano, né? Então, uma pedra é sempre uma pedra, é um ser para alguma coisa, enquanto eu, o humano, né, a vida humana é para si mesma. Enfim, isso que é uma coisa também bastante elementar e bastante densa para entender a proposta do Ortega Gasset, que é o seguinte, que essa capacidade, quando eu estou no mundo, quando eu olho, quando eu entro em contato com um outro que a mim é semelhante, como eu sei que aquele outro existe? Como eu sei que aquele outro não é meramente um ser para, assim como as pedras, as plantas? Porque ele reage a mim.
assim como o animal reage. Mas mais do que o animal, eu consigo perceber intencionalidade. E aí a gente vai entrar numa coisa muito, muito sofisticada do Ortega C, que ele tem uma linguagem uma linguagem poética quando ele tá escrevendo o texto dele. Decididamente não é um texto chato. Ele vai descrever os olhares, essas nuances, que são as nuances do nosso dia a dia que nós temos, que nós percebemos significado. Nós olhamos, o olhar do outro, ele é um abismo profundo, que nós conseguimos vislumbrar uma intimidade única que nós não conseguimos, muitas vezes, perceber em outras criaturas, né? Nós conseguimos ver emoção no olho de um animal, nós conseguimos perceber, às vezes, até projetar sentimentos do que nós achamos que o animal sente, mas o animal ele não reciproca, no sentido de reciprocidade ao ser humano, essa intimidade, o que tem de humano dentro de mim, o outro consegue reciprocar o que há de humano dentro dele. E é por isso que essa relação é a base do fato social. Quer dizer, a base do fato social não. É a base do social. Fato social é outra coisa. Essa capacidade de reciprocar um ao outro. Eu olho o outro e eu consigo entender, ou pelo menos, na verdade, não é entender o que o Ortega se utiliza, eu consigo presumir, vamos lembrar, atual e habitual. A partir do momento que eu já tenho uma certa herança acumulada, eu consigo perceber no outro aquilo que eu acredito que está ali dentro, que está saindo para mim. E aí o Ortega joga o seu primeiro teorema, eu suponho que seja o primeiro, né, porque é uma obra incompleta, ele joga o seu primeiro teorema social. O homem, dentro desse contexto de realidade, o homem ele habita o mundo com outros. Ele está sempre aberto a esse outro. Aberto em que sentido? A interação do olhar, do tato. E essa interação se dá a partir de sinais em que a gente vai criando significado. E é interessante que a partir dessa... E aí, uma coisa muito, muito importante que eu falei lá no início, que agora que é o argumento do Ortega C. Como que a gente percebe que o mundo ao nosso redor é um mundo objetivo? Esse outro, que também é humano, que nós percebemos que é humano, que tem a sua intimidade, que consegue ensimesmar-se assim como eu consigo ensimesmar-me a mim mesmo, consigo ensimesmar-me. Esse outro, se eu aponto uma coisa, digamos, nós nos encontramos na rua, eu apontei um sapato para você, uma pedra para você na rua. Se você vai até essa pedra, eu consigo constatar que entre nós dois existe um mundo objetivo. Existe um mundo que é tão mundo para mim quanto é mundo para você. Então não é o meu mundo, não é uma coisa perdida dentro da minha cabeça. Nós habitamos um mundo que é compartilhado entre eu e o outro. E para que servem esses sinais? O que são os sinais que nós praticamos, né, entre as pessoas? Nós praticamos esses sinais não só para nos comunicarmos. Nós praticamos esses sinais que são gestos, fala, ele vai trazer uma proposta elementar de linguística bastante densa. Esses sinais que ele estabelece, somos para nós nos conhecermos antes de qualquer coisa. Por quê? Porque o homem, quando ele está no mundo, ele não demora muito tempo para ele perceber que no mundo existem aqueles que estão para ele e aqueles que estão contra ele. Ou seja, nós temos amigos, nós temos inimigos. Esses sinais, eles servem como a ritualística necessária para você ir, digamos assim, baixando a guarda, percebendo que você pode coexistir. Esse é outro conceito que ele traz. Você pode coexistir com aquela outra individualidade que não é você, que é o outro. E à medida que você vai conhecendo esse outro, ele vai se tornando próximo, ele vai se tornando mais próximo, até se tornar íntimo, ao momento de você de não ser outro, de ser tu. Percebe? É uma linguagem muito poética. Por isso que, em alguns momentos, fica muito abstrato, mas uma leitura um pouquinho mais lenta, ela permite
uma compreensão bastante densa do que ele está querendo colocar. E aí quando ele vai fazer essa questão de sinais, Ortega y Gasset, ele vai dedicar, acho que uns dois capítulos, dois ou três capítulos, se eu não me engano, por exemplo, ao ato do cumprimento, né? Digamos que eu seja chamado para casa aí do professor José Zito, ele me chama para casa dele, me convida, vai dar uma festa. Eu chego, qual é a primeira coisa que eu vou fazer quando chegar na casa dele? Eu vou estender a mão, eu vou falar para ele, olha, prazer, tudo, ou, quer dizer, prazer, eu já conheço, né? Mas muito bom, obrigado pelo convite. Mas por que eu faço isso? Porque esse ato de apertar a mão, e ele vai dizer, olha, tempos atrás, poderia significar que um homem, na antiguidade, ele estendia a mão para o outro para dizer, olha, eu não tenho armas, então venho em paz. Isso foi sendo replicado, até que hoje a gente nem lembra mais disso, mas a gente faz mesmo assim. E é por isso que o Ortega y Gasset, quando ele vai colocar, isso é um fato social, que eu replico, você conhece, eu conheço, nós mutuamente o replicamos, mas nós não sabemos a origem dele, nós nem sequer o entendemos. E é por isso que o fato social, ele é irracional, ele não se origina em mim, ele me precede. Eu não me ensimismei para criar esse ato, mas eu o pratico, eu não o entendo, eu o pratico porque ele é externamente imposto para mim, porque se eu não fizer isso, se eu entrar na casa do José Zito sem cumprimentar, é minha casa, amigo. Como é que ele vai reagir? Né? Então, assim, não é uma... Então, o fato social, ele cria essa realidade em que o ser humano consegue habitar, socialmente falando, de modo que ele tenha um modelo pronto sem que seja necessário sempre se ensimesmar para dar significado a algo. E aí ele consegue sobreviver mesmo assim. E ele consegue sobreviver assim. E daí que saem os usos. Os usos, eles nascem desses fenômenos de criação de significado, perda desse significado ao longo do tempo. Porque é o seguinte, o ser humano cria o significado quando ele se ensimesma. E aí esse significado criado, esse ato criado, ele vai sendo replicado pelas pessoas até ele perder a razão. Quando ele perde a razão, ele se automatiza, ele se desumaniza, ele se torna um fato social, irracional. E nós praticamos mesmo assim. E isso leva, inclusive, para aquele exemplo que a gente falou mais cedo do policial. Quando o policial faz esse sinal aqui de pare, isso é um fato social. Isso foi criado em algum momento, internalizado na sociedade, como uma vontade de um sujeito indeterminado. Quem é que inventou isso? Não sei. Não faço ideia de onde saiu esse diabo. Por que, que é isso? Não é isso, entendeu? Então, isso é irracional. Nós o replicamos e nós aceitamos isso como corrente. Eles podem mudar? Podem. Podem. Um ser humano, uma pessoa dotada de vida humana, que se em si mesma, ela pode trazer um significado, um sinal novo para esse mesmo ato. Para esse mesmo ato que é o quê? Impedir a pessoa de atravessar a rua. A partir do momento que isso começa a ser replicado, quando é replicado, ele se torna um fato social. E de quem? E aí percebam que para essa explicação que eu dei, eu inverti algumas partes da ordem do livro. Eu estou tentando dar uma linha de continuidade ao pensamento do Ortega y Gasset. A forma que eu descrevi o livro aqui não é a forma que ele está escrito. Ele vai e volta em muitas coisas. Eu estou tentando dar uma linha de continuidade. Ele chega, e aí a resposta que ele chega. Beleza, mas de quem é essa vontade despersonalizada? De quem é essa vontade do que eu e você praticamos, mas não é de nenhum de nós, não saiu de nenhum de nós, a gente nem sequer entende que diabo é isso, mas a gente faz mesmo assim, porque ela tem uma certa utilidade, uma certa servicialidade dentro da nossa convivência. Mas de quem é isso? De onde saiu essa vontade? E aí ele vai dizer, é do Estado. O Estado é essa coisa que não é humana, mas que estabelece essa coercitividade a partir desses fatos sociais. Eu ia falar legitimamente impostos, mas isso não está na obra, então apaga, pelo amor de Deus. É vício de quem é de direito.
O Estado, ele se refere a uma coletividade que tem sim um quê de humano, porque esse fato social ele não saiu do nada, não foi dado para ele, não caiu no nosso colo, ele saiu de alguém que foi depois replicado, mas o Estado ele mecaniza, despersonaliza, desumaniza essas práticas. E aí que o livro, que o Ortega nos deixa, né? E olha, aqui eu vou até deixar, né? Olha aqui qual é o título. O livro tem 12 capítulos, né? Olha o título do capítulo 13, o Estado. E aí ele ia continuar, né? O Estado é a lei, o direito, as formas da sociedade, nação, interação. Enfim, a gente perdeu, lamentavelmente, como que o Ortega Gasset ia desenvolver o Estado, né? Eu fico curiosíssimo para descobrir o que mais que ele ia falar, mas, infelizmente, as pessoas passam, né? E, às vezes, algumas obras ficam incompletas. Mas é basicamente isso. Está querendo dar uma resposta, só para fazer o nosso wrap-up, até porque eu já invadi o meu tempo aqui. Ele faz essa proposta que nós entendamos os elementos mais básicos da sociedade, da vida humana em coletividade, para tentar... Eu vou usar uma expressão informal, né? Para tentar colocar todo mundo na mesma página, né? Para que a gente, quando a gente vai discutir capitalismo, liberalismo, justiça ou injustiça social, lei, direito, Estado, a gente entenda quais são as bases dessa coisa. Porque se a gente não tem base, a gente não sabe de onde a gente parte, não tem conversa. E aí as pessoas basicamente estão fadadas à disputa, que muitas vezes vai terminar na disputa física, né? E não na disputa, digamos assim, intelectual, cordial. Cordial não, né? Disputa educada, digamos assim. E é isso. Finalizando aqui, é um livro, de fato, impressionante, uma doutrina... É uma doutrina sociológica, mas é um livro muito de filosofia. Então, em vários momentos a gente vai pegar abstrações bastante poéticas, mas, de novo, o grande mérito desse autor é que ele tem um respeito muito grande pelo leitor, ele tem uma consideração muito grande pelo leitor, e é por isso que o pensamento dele, na minha opinião, ele deve ser muito bem tratado, porque foi um homem bastante que se debruçou em questões bastante densas e fez questão de trazer luz para questões assim que, diga-se de passagem, ficam perdidas em corredores acadêmicos, né? Então, enfim, essas seriam as minhas palavras iniciais. Desculpa aí por esses 3-4 minutinhos que eu invadi, mas é isso aí que eu tenho para falar de abertura. De maneira nenhuma, a gente não está nem com muita moral para reclamar de tempo ultrapassado. Eu agradeço imensamente, certamente em nome dos colegas do projeto, dos institutos membros, mais uma explanação que foi uma explanação, como você disse, você enxerga no autor o desejo de se fazer claro, de se fazer entendido, de ser didático, e você também tem uma clara competência para ser didático, para explicar os conceitos mais abstratos, você consegue expô-los com muita clareza. Muito obrigado, parabéns por esse talento que você demonstrou. E eu vou deixar que fale primeiro o de orteguiano para orteguiano, vou deixar que fale primeiro o José Zito, que faça aí as suas considerações ou teça os seus questionamentos. Felipe, eu também lhe parabenizo. Você realmente conseguiu, na sua explanação, entrar no âmago do pensamento de Ortega. Infelizmente, eu ainda não li esse livro. Mas a obra de Ortega é muito extensa e eu vou ler, com certeza, talvez antecipar a leitura, né? Tá certo? Graças à sua explanação, acho que eu vou antecipar a leitura, porque é um livro, parece que, bastante fundamental, né? Ele é uma síntese, digamos, tardia, né? Ou seja, do final da vida de Ortega, né? E onde ele tenta, digamos, arrumar mais as suas ideias, tentar dar uma ordem mais sistemática na sua filosofia, na sua teoria sociológica, antropológica, digamos assim.
Eu achei assim que você colocou muitas questões. Eu não sei se eu vou poder comentar todas, mas eu vou tentar, assim, pelo menos dar um breve apanhado assim das coisas que você disse. Essa questão da vida humana, né? Para Ortega, a vida humana realmente não é uma coisa assim determinada de antemão. Ele não cai nos determinismo, no determinismo histórico. E também não a sua filosofia, ela não se situa como no século XIX, naquela disputa entre materialismo e idealismo, que se você lê Marx, né, você no Ludwig Feuerbach, Fim da Filosofia Clássica Alemã, você vê que o marxismo, ele parte dessa dicotomia, né, materialismo versus idealismo, tendo em Hegel, digamos assim, o principal expoente do idealismo filosófico. Essa questão, em Ortega, para ele, não é uma questão assim relevante. Essa dicotomia, ele supera isso. Inclusive, ele estudou a ciência da lógica de Hegel, passou 2 anos estudando essa obra. Provavelmente estudou em alemão, porque ele estudou, passou uma temporada na Alemanha fazendo estudos de doutorado e tudo mais. Então, o conceito básico, assim, realmente, um dos conceitos basilares do pensamento de Ortega é o que ele tenta explicar como sendo a vida humana. A vida humana, para ele, resume assim uma série de questões que você já bem colocou. Só que essa vida humana não é determinada a priori. Ou seja, na verdade, ele, digamos, considera que a circunstância e o eu, eles ficam assim titubeando. Ou seja, a determinação de um de outro, na verdade, essa influência recíproca, tá certo? Do eu e da circunstância, essa vou chamar até, digamos, é dialética, digamos assim, entre a circunstância e o eu, é uma coisa que está presente, não somente na, na, na no, digamos, na experiência individual, do próprio indivíduo, mas na experiência de qualquer indivíduo. A própria sociedade, ela também, ela tem um repertório de possibilidades, de repertório de circunstâncias, né? E não é só o indivíduo que se encontra dentro de uma circunstância, a própria sociedade em si, ela está dentro de um repertório de possibilidades, né? Essa questão dos usos, que você colocou, né? É uma questão realmente muito importante. Os usos para Ortega, eles são coisas assim que são fundamentais na experiência humana. Por quê? Porque se realmente se o homem tivesse que fazer uma reflexão racional, científica, teológica sobre a cada momento que precisasse tomar uma decisão, a vida humana seria impraticável, impossível. Então, os usos, eles permitem que você possa, digamos, não somente reagir, mas atuar sobre a circunstância sem que ter necessariamente que fazer uma reciclar todo o conhecimento humano ou toda a experiência humana. Ou seja, os usos permitem que a vida humana não parta sempre de uma tábula rasa, como parte, por exemplo, no macaco, ou seja, no animal. A vida do animal é sempre uma tábula rasa. Por quê? Porque ele não tem memória. E, digamos, esses usos são uma condensação de experiência humana acumulada, da memória dos erros. Ortega lhe diz que a memória dos erros, né, digamos, é um repertório vital que é muito importante, porque permite que o homem sempre possa partir de um mais além. Ou seja, se ele não tivesse essa memória dos erros, ele voltaria à tábula rasa e teria que refazer tudo de novo, aprender tudo novamente. A memória dos erros, que é, digamos, vamos chamar de experiência, né, é uma coisa que permite a ele exatamente partir de uma humanidade mais rica, mais densa, e, portanto, não retornar à, digamos, à mesma base do animal irracional. E com isso, e é isso que permite que ele tenha uma história, entendeu? Né? A vida humana é história.
Entendeu? Mas não é só história, você não é passado, né? Ou seja, a vida humana presente, ele é ao mesmo tempo é experiência e é perspectiva. Ou seja, avaliação das possibilidades que as circunstâncias que o mundo oferece para o futuro. Ou seja, passado, presente e futuro convivem no mesmo instante, digamos assim, né? O quê? Na razão humana. A razão humana, o homem, ele analisa o seu passado, usa o seu passado, os seus usos, a sua experiência, age pensando o quê? Num futuro, ou seja, em poder sobreviver, né? Porque o instante vital, ele não está determinado, ou seja, o que é que eu vou fazer? Isso não está determinado, a vida humana não é determinada para ele. Ele pode morrer amanhã. Se ele não agir, se ele não atuar em cima da circunstância, ele pode simplesmente não viver mais no futuro. Então, por isso, ele é forçado a fazer essa escolha, é forçado a ser livre, né? Então, a vida humana é inseparável dessa experiência e da perspectiva, né? Outra coisa que você colocou muito bem, essa questão, tá certo, que a vida humana é, digamos assim, ele começa, digamos assim, a convivência humana começa primeiro com a coexistência, ou seja, a sociedade precede é o que se chama, é que você falou assim que a sociedade, ou seja, precede a própria, digamos assim, vontade das pessoas. A vontade das pessoas, ela é uma coisa que age sobre essa sociedade, né? E sociedade é coexistência com o outro, ou seja, tem a coexistência com o outro que pode se tornar convivência. Ou seja, a coexistência ela pode evoluir para uma convivência com o outro, né? Então, essas coisas, por exemplo, ensimesmamento, né? Coexistência, convivência, são, digamos, fases, digamos assim, que o homem ele enfrenta várias vezes ao longo da vida, né? Ao longo da vida. Agora, uma coisa que você colocou sobre o Estado. Tem uma passagem da Rebelião das Massas, onde o Ortega ele fala da questão de que não há sociedade sem poder público. Ele até admite que possa haver sociedade sem Estado, mas não há sociedade sem poder público. E o poder público, para ele não se equipara ou não se limita a essas questões mais assim da política, do direito, das normas legais, do Estado, do próprio Estado, assim como ente administrativo. Não. O poder público, ele nasce desse substrato mais profundo, dessa convivência mais profunda, dos usos sociais, ou seja, é todo esse complexo de precedentes, né, tá certo? Que se formam na coexistência, na sociedade que tem coexistência e tem convivência com outros, vai criando ao longo da história esses usos, esses costumes, né? Essas ideias que praticamente o homem já encontra feitas, né? Esse patrimônio, esse repertório vital, que é a memória dos erros, por exemplo, é uma coisa que o homem, quando cai na sociedade, ele já encontra feito. Ele pode até usar ou não, utilizar ou não, mas é uma coisa que não lhe pertence, digamos assim, e que ele já encontra feito e usa, na maior parte das vezes, sem ter consciência disso. Mas daí, dessa convivência recíproca entre as pessoas, nasce o quê? A opinião pública, o poder público. Então, o poder público é uma coisa muito mais ampla e mais profunda, digamos assim, do que o Estado. Tanto é que ele pode. Não há sociedade sem poder público, sem opinião pública. Embora possa haver, eventualmente, uma sociedade que não tenha Estado. Mas obviamente, o Estado também faz parte da evolução histórica, ou seja, ele existe. Em muitas sociedades humanas, o Estado está aí, para todo mundo ver. É uma coisa também
existente, né, e que exerce digamos, um domínio, né, adicional sobre as pessoas, né. Bom, eu ficaria por aqui nos meus comentários, tá certo? Porque você é a pessoa que está fazendo a exposição. Mas se de alguma coisa puder lhe ajudar assim, a despertar alguma reflexão, então eu devolvo a palavra aos outros e principalmente a você. Muito obrigado. Posso Quer fazer uma comentar? Consideração? Diga. Posso, quero fazer. Porque o Josito comentou muitas coisas que eu, com medo aqui pelo tempo, acabei correndo e não coloquei. Por exemplo, ele fez questão de mencionar a questão de experiência e convivência. O Ortega-Set, ele faz um jogo de palavras muito interessante. Em alguns momentos, ele vai atrás de etimologia, que é uma coisa que eu particularmente gosto, né? Minha primeira formação em letras. Quando ele está falando sobre esse uso de sinais, para não confundir, a utilização de sinais para essa aproximação gradual do homem com o outro, para saber se é amigo, se é inimigo, e ele vai se referir a esse estoque de conhecimento histórico, intergeracional entre os homens. Ele vai fazer. Porque é o seguinte. Ele vai utilizar isso para dizer, olha, esses sinais, eles são utilizados por nós para nós aferirmos o perigo. Periculum, essa parte, o per, esse radical per, ele está dentro, eu não sei, isso aí eu acho que é uma questão mais criativa do lado dele, mas mesmo que seja criativa, se for uma liberdade poética que o Ortega-Set tomou, eu achei impressionantemente inteligente e pertinente para a tese dele, porque ele pega esse radical per de periculum, que é perigo em latim, e transporta para a experiência, para o per de experiência. Então, a experiência, na concepção dele, textualmente, ele diz que experiência é ter tido contato com vários perigos. Então, os nossos ancestrais tiveram contatos com esses perigos e nos transportaram a partir dos usos. Perceba a sofisticação do pensamento dele, né? E é interessante que esse jogo do que é atual e do que é habitual, do que é presente, do que é compresente, isso está dentro, inclusive. Aí eu, claro, eu não conheço muito bem o texto da Rebelião das Massas, eu li uma parte ou outra até hoje, mas ele vai entrar no finzinho do livro, ele vai entrar na questão da opinião pública mesmo. E a opinião pública, ele vai olhar exatamente a partir do modelo que ele estabelece para a concepção do fato social. A opinião pública, assim como nós adquirimos práticas, usos, assim como nós adquirimos os usos desse modelo que nós recebemos, ideias também. Nós também recebemos ideias a partir de um modelo pronto. Nós temos ideias sobre o que é honestidade, sobre o que é coragem, sobre o que é honra, que vem dessa tradição que nós já recebemos dos nossos ancestrais. E essas ideias, e aí ele vai distinguir entre opiniões dominantes, né? E a opinião, ele vai dividir essa opinião pública, né, que seria ele, e aqui ele textualmente, Josito, ele a opinião pública, pelo menos aqui nesse texto, ele vai equiparar a opinião pública com a opinião dominante, que é essa opinião da sociedade, que é essa opinião mais replicada na sociedade, vou colocar dessa forma. Eu não vou dizer que é a opinião da sociedade, mas é uma opinião majoritariamente replicada na sociedade. E que é aquilo que não é aquilo que ele diz, ele faz, aquele cara, mas é aquilo que se diz, entendeu? Não é uma opinião de alguém, é uma opinião de um, é uma opinião de ninguém, de um ser indeterminado, que ele vai associar ao Estado. E por que que minha opinião, ou a minha opinião, por que que a minha explicação sobre o Estado ficou um pouquinho insípida, é porque o capítulo sobre o Estado, que ele comenta o Estado no meio do livro, é um capítulo de 7 páginas. É muito pequeno, ele não teve tempo de elaborar isso nessa obra especificamente. Agora, o estudo dele sobre o cumprimento são 2 capítulos, 30 páginas cada um. Entendeu? Então, ele consegue se debruçar sobre esse fenômeno social de maneira muito mais densa, né? Mas é só para finalizar essa parte.
ele vai colocar tanto as opiniões dominantes quanto as opiniões particulares. Quais são as opiniões particulares? Aquelas que, a partir do ensimesmamento, eu consigo produzir. E aí, eu, indivíduo, eu expresso essas opiniões, um grupo perto, pode ser expresso por um indivíduo ou por um grupo, né? E essas opiniões particulares, elas estão sempre em oposição à opinião dominante, que é a opinião pública, né? E o que que estabelece a opinião pública? É aquilo que ele chama de vigência. Eu não sei se ele teve a intenção de fazer isso, porque vigência é um termo tipicamente jurídico, né? E a vigência da opinião pública, ela tem dois aspectos para o indivíduo. Ela não depende da nossa adesão. A opinião pública, de novo, como ela vem desse modelo, tanto faz quanto tanto fez você entender ou você querer essa opinião pública enquanto indivíduo. Mas, e aí vem o segundo ponto, essa opinião pública tem um outro aspecto, que é o seguinte: eu, indivíduo, posso sempre recorrer a essa opinião pública como instância de poder para me apoiar, para as minhas convicções, para as minhas ações, para seja lá o que eu quiser fazer. Porque a opinião pública, no fim das contas, é parte desse modelo que compõe o fato social. Enfim, só mais algumas colocações aqui para trazer um pouquinho mais de densificação sobre a obra. Mas, de novo, é realmente um livro assim, fantástico. Vale muito a pena a leitura. Maravilha. Leonardo, quer falar alguma coisa? Então, só para aqueles que já assistiram, né? Esse trabalho do Ortega, né, como foi citado no Kai, né, ele faz uma reinterpretação do fato social, né? É basicamente isso. Léo, eu posso dizer que ele tenta trazer uma visão um pouco... Eu não vou dizer que ele traz uma nova visão do fato social, porque, como eu coloquei no início, ele não discorda inteiramente do Durkheim. Ele percebe o acerto do Durkheim, mas ele pretende esclarecer qual foi o erro. E o erro é justamente essa ideia de que o fato social, ele não é racional, ele é irracional. Porque, como eu coloquei, perceba, a partir do momento que eu cumpri... Eu não conheço você pessoalmente, né? Quando nós nos encontrarmos, eu vou estender a mão, vou apertar a sua mão, você vai apertar a minha mão. Por que a gente faz isso e não qualquer outra coisa? Entendeu? Nós reconhecemos que esse ato significa um certo baixar de armas, né? Como o Ortega considera a origem disso, mas é uma expressão de boa vontade. Mas poderia ser qualquer outra coisa para expressar isso, mas nós, esse fato social descreve e delimita que é dessa forma que você vai praticar. Então, assim, você não sabe porque é isso, eu não sei porque é isso, nós não entendemos, mas nós praticamos mesmo assim, porque ele se tornou habitual, e ele se tornou habitual porque eu sei quais são as consequências que vão se impor a mim caso eu não pratique. Então, lembrar, o fato social, ele tem coercitividade. Assim como Durkheim acreditava, Ortega também concorda com isso. Se eu não te cumprimentar, tu vai me olhar de cara feia. Tu não vai querer ser meu amigo. Você vai olhar assim, pô, cara arrogante. Eu não quero falar com ele. Entendeu? E outra, voltando ao Durkheim, ele tem generalidade, todos nós, ele se aplica a todos nós, ele é exterior. Ele não veio de mim, ele me precede. Então, o Ortega Gasset, ele vai concordar com todos esses três elementos. Ele vai discordar do último, que é racionalidade. O Ortega Gasset, ele vai defender que ele é eminentemente irracional. É isso. Então, ele tem que traçar uma interdependência entre o indivíduo e a sociedade. De fato, existe uma certa interdependência entre o indivíduo e a sociedade, porque o indivíduo, ele inserido na sociedade, ele recebe toda essa bagagem cultural. Então, necessariamente existe essa interdependência. Mas isso, o Ortega Gasset, ele não vai colocar nessas palavras,
Mas quando ele rejeita a noção de contrato social para explicar a sociedade, pelo menos na minha leitura, na minha interpretação, ele não vai nunca olhar o indivíduo descolado da sociedade. Ele nunca vai olhar o indivíduo como se fosse uma partícula que você pode considerar no vácuo. Entendeu? O indivíduo, ele... Porque, digamos que você desconsidere o indivíduo dessas, de todo esse modelo que ele já recebeu prévio, dos antepassados dele. O próprio Ortega vai concluir. É impossível. É impossível ele sobreviver se ele tiver que se ensimesmar para cada ato que ele tiver que praticar na vida dele. Lembrando dessa noção dele de experiência como acúmulo de perigos, né? Imagina se eu tivesse, se eu, sem ter esse modelo pronto para mim, quando eu que fui nutrido pela minha mãe e pelo meu pai quando fui criança, digamos que eu tope com uma onça, eu tenho que me ensimesmar para descobrir se essa onça vai me matar ou não, entendeu? É justamente por isso que tem sempre essa independência. Não me parece, de novo, ele não expressa isso, mas não me parece que o Ortega Sey está interessado em entender o indivíduo atuante, digamos assim, que pratique ações fora de um contexto da sociedade. É claro que ele parte da partícula indivíduo para entender isso, mas, de novo, como ele coloca no início do livro, se fosse para a gente estudar o fato social e a sociedade como se fosse, entre muitas aspas, a mera associação de indivíduos com vontade, não precisaríamos de sociologia. É isso que ele coloca, entendeu? Então, essa interdependência está sempre presente. Deixa eu colocar, esclarecer também alguma coisa sobre esse ponto, que é muito interessante, né? O Ortega, no Rebelião das Massas, ele também já falava sobre essa questão de que a sociedade não pode ser confundida com associação. Ou seja, implicitamente aí ele já rejeita a ideia de que a sociedade é um contrato social. Na verdade, a sociedade é como se fosse assim uma extensão da natureza. É um fato natural, ou seja, a sociedade é natureza também. O que é artifício, o que é histórico, historicamente, digamos, feito pelo homem, é o que ele chama de cultura, de civilização. A civilização é o que é o artifício, o artificial. Mas não é também uma coisa assim que existe na cabeça de alguém. É uma coisa também que vai sendo construída a civilização historicamente. Os usos, eles nascem, assim ninguém sabe como, né? Tá certo? Mas eles são sendo passados de geração em geração e daqui a pouco ninguém sabe a origem. Então, ele também não é uma coisa que esteja disponível, assim, uma coisa que alguém possa ter o conhecimento pleno desses usos, dessa, digamos, de tudo isso e possa refazer. Não, Ortega também rejeita essa questão de que esses usos possam ser refeitos. Agora, lembra sobre essa questão da interação sociedade-indivíduo. Veja bem, eu colocaria a questão de uma outra forma. Existe o eu, existe a circunstância, né? Digamos, as outras pessoas, a sociedade, seja a reunião de todos os outros indivíduos, para mim, faz parte o quê? Da minha circunstância, do meu mundo. E assim, se for outra pessoa, outro eu, né, que está num corpo individual distinto do meu, então eu vou ser para aquele indivíduo o mundo do qual ele faz parte. Um amigo meu, por exemplo. Eu vou ser, digamos, fazer parte dessa circunstância em que a vida humana desse amigo se desenvolve, biograficamente falando, né? Porque se a vida humana é história, a vida individual é biografia, tá certo? Então, são duas coisas que acontecem, digamos, ao mesmo tempo, né? Então, a vida humana, ela é do indivíduo, é inseparável da vida dos demais, entendeu? É inseparável do ponto de vista da sociedade, porque a vida humana, como sociedade, é história, e é inseparável também
da vida humana como indivíduo, como eu, porque na vida humana como eu, como indivíduo, é biografia. E como é que se faz uma biografia? Né? Se faz através desse lidar com a circunstância, com o mundo. Ou seja, aqui também você vai lidar com os outros, né? Não só o mundo material, mas o mundo social, né? Os outros fazem parte da sociedade, né? Que eu encontro quando eu nasço. Quando eu nasço, eu encontro uma sociedade já feita, já existente. Encontro outras pessoas, encontro outros usos que foram passados de geração em geração, né? Coisas que eu não criei, eu não domino necessariamente. Então, eu não posso refazer, mas eu posso fazer escolhas. Como lidar com essas coisas? Como lidar com as outras pessoas? Nesse lidar com a circunstância, com o mundo, com os outros, é que exatamente está o meu drama, né? Ou seja, a vida. Por isso o Ortega diz: a vida humana é perigo, é literalmente um drama, porque eu tenho que escolher, eu não posso deixar de escolher nunca. Aliás, não escolher também é uma escolha, entendeu? Mas o Ortega, ele fala uma coisa bem interessante, que quando nós deixamos de escolher autenticamente de acordo com o que nós somos, entendeu? Nós, de certa forma, deixamos de lado o nosso o patamar superior do nosso destino, né? Porque o patamar superior do nosso destino é quando nós assumimos a responsabilidade pela nossa vida da melhor forma possível, mas sempre tentando ser aquilo que nós somos. E o que nós somos faz parte. Já encontra um repertório vital que não é nosso, e esse lidar com o mundo, com a circunstância, vai construindo o nosso repertório individual, entendeu? O repertório de experiências, de memórias, que nós vamos adquirindo ao longo da vida. E talvez nós vamos deixando naturalmente para os outros também. Porque esse lidar com o mundo, se me permitem, digamos assim, o raciocínio, é a pegada que nós deixamos nos outros. É a nossa. Digamos assim, é o nosso. É como se diz, né? No dedo você tem o quê? Uma, né? Você tem o quê? A impressão digital. Uma digital, uma impressão digital. Então, esse lidar com os outros é a impressão vital que nós deixamos nos outros, enquanto memória, enquanto experiência, enquanto perigo também, porque nós podemos ser inimigos dos outros, né? Então, basicamente é isso. Ou seja, eu não sei se eu me fiz claro, mas é o que me veio na mente aqui e agora. Não, se eu puder só fazer uma pinceladinha, Lucas, antes da gente continuar, inclusive eu acho que o José Zito ele captou muito melhor a pergunta do Léo do que eu. E exatamente isso que está aqui no livro. É curioso porque essa, como eu coloquei, o Ortega Gasset, ele vai estendendo esse raciocínio de herança, para tudo relacionado à nossa existência. Inclusive, lembra que eu falei que ele tem um capítulo sobre a língua? Ele tem um capítulo sobre linguística, que inclusive é o maior capítulo do livro. Ele vai explicar a língua, a aquisição da linguagem, da mesma forma que ele vai explicar a aquisição dos usos. Ele parte de elementos muito poéticos. Ele começa a falar de dois amantes, né? Por exemplo, um homem e uma mulher que estão em diálogo um com o outro, estão conversando, estão se confessando. Olha, meu amor, eu, você é isso, você é aquilo, não sei o que, não sei o que. E quando eles passam a se beijar, quando eles começam a fazer carícias, é quando eles transitam de uma forma de linguagem para outra forma de linguagem, que também é uma forma adquirida, né? E aí ele pergunta: tá, mas por que que eles falam meu amor? Por que que um falou? E aí ele vai aplicar o mesmo modelo. O que me deixa muito curioso para ler, que o Ortega Gasset, ele tem, inclusive em português, uma obra dedicada a ensaios dele sobre o amor, né? Então é muito, muito legal como que ele
vai descrevendo essa... O que eu acho, uma das coisas que eu achei mais valiosas aqui na obra dele é ele dar essa dimensão de como nós nos formamos como seres, como os seres que nós somos, como eu, como que o eu ele vai se formando. E aqui, José Zito, você colocou sobre, eu quero até sublinhar essa parte, que talvez não sei se eu consegui deixar suficientemente claro, porque isso é muito importante do tema desse livro. Ele está perfeitamente convencido de que essa humanidade, eu não me lembro agora, me escapou a palavra que você usou mais cedo, mas essa humanidade que nós temos muita capacidade de perdê-la na concepção dele. Nós podemos, de fato, perdê-la. E nós a perdemos a partir do momento que nós nos permitimos ficar como os símios que ele vê no zoológico. Nós estamos em constante estado de alteração. O mundo, nós apenas reagimos ao mundo, nós perdemos a nossa capacidade de nos ensimesmarmos e a partir daí nós deixamos de ser humanos, de certa forma. É claro que para essa estrutura de pensamento que ele tem. E é impressionante porque é o seguinte, de novo, voltando ao início, percebam o contexto que ele está escrevendo isso. É um contexto escalado do fascismo, escalado do comunismo do outro lado do planeta. As pessoas estão em constante briga política, as pessoas não se escutam. Depois, até se vocês quiserem, eu lembro que eu escrevi um tempinho atrás um texto, está no meu Facebook, que é a diferença, o que é conversa e o que é debate. Qual é a diferença entre essas duas coisas? Quais são as diferenças estruturais entre uma conversa e um debate? Quando você está... Ele percebe que quando você perde essa capacidade de se ensimesmar, que você se ensimesma apenas para você dar uma resposta para o mundo, para você tentar resolver um problema que está te afetando e encontrar uma solução para aquilo ali, você apenas reage, você deixou de ser humano, você está... E agora pensa isso numa escala coletiva, que é o cenário que ele está olhando. E é por isso que o livro se torna cada vez mais dramático, entendeu? Enfim, é só isso que eu queria complementar. Só vou fazer um comentário, porque está na Rebelião das Massas, essa questão da possibilidade de regressão histórica, né? Ortega dizia que o fenômeno da Rebelião das Massas, que é caracterizado exatamente por esse hermetismo, entendeu? Dessa, digamos, dessa forma reativa, né, que o homem massa assume perante as coisas, essa perda da capacidade de ensimesmamento, ou seja, o homem massa, ele perde a capacidade de usar a razão, entendeu? E passa a reagir perante o mundo de forma direta, a forma natural de agir é diretamente, sem mediações, sem intermediários, inclusive as ideias, entendeu? Inclusive as ideias. Então, com isso, ele de certa forma, ele pode, obviamente, ele, como diz Ortega, ele tem amplas possibilidades vitais que os seres humanos de outras eras, de outras épocas, nunca tiveram. Mas ele, devido a esse hermetismo psicológico, digamos assim, ele pode perder a capacidade, e perde, de certa forma, a capacidade de manter a civilização. Com isso, a civilização, que é assim um esforço, né? Um artifício constantemente, né, renovado, ele pode, a civilização pode se perder também, pode haver uma regressão histórica. Entendeu? Isso faz parte da filosofia dele. Veja como as duas obras se conectam perfeitamente num todo de pensamento bem estruturado. Né? Não são livros perdidos que uma pessoa colocou. Você tem uma base doutrinária muito forte que vai justamente justificar a Rebelião das Massas, né? Como livro, no caso. Na Rebelião das Massas, a filosofia de Ortega está lá como base, né? Como fundamento, substrato. De vez em quando ele solta algumas pistas, né? Algumas pérolas. O livro Rebelião das Massas, viu, Felipe? Você vai gostar muito também, porque tem muita poesia também, tem muitas frases, assim... O Ortega é um frasista, assim, fenomenal.
entendeu? Ele tinha umas frases. Ele conseguia sintetizar um pensamento filosófico em poucas palavras e de uma forma assim clarividente, clara. É como se fosse assim, um facho de luz, né? E que às vezes a gente tem que parar para refletir, né? Parar bem, refletir em si mesmar, para ver o que é que ele quer exatamente, o alcance, porque às vezes é tão claro que a gente se engana, não, é só isso que ele quer dizer, né? E aí a gente vai vendo que não, é muito mais profundo, né? Então, é uma coisa assim que eu tenho gostado de ler Ortega e pretendo continuar lendo Ortega durante os próximos anos ou décadas, quem sabe. Não sei se o Leonardo está satisfeito com a resposta, mas eu me permitiria pegar uma carona na pergunta dele e pedir para o Felipe precisar um pouco mais o uso dessa expressão coercivo, coercitividade, em relação aos usos. Porque a gente, normalmente, no debate, na conversa liberal, a gente fala em coercitividade por parte do Estado, a gente está se referindo ao uso da força, né, para impor alguma coisa. É isso que a gente normalmente está se referindo quando a gente fala em coercitividade. Felipe tomou do Ortega o exemplo do cumprimento, em que de fato você tem uma consequência prejudicial se você não faz o cumprimento que o uso da sociedade impõe que seja feito. Mas é um nível de coercitividade diferente daquilo que a gente está falando quando a gente se refere a Estado, né? Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso. Lucas, muito obrigado por essa pergunta. Foi um dos tópicos que eu acabei me esquecendo de colocar na fala inicial, e a sua pergunta vem justamente para fazer essa retificação. O Ortega y Gasset, ele lá para o finzinho, né? Então, ele, infelizmente, ele não elabora tanto assim. Ele faz uma distinção entre dois tipos de usos: os usos que ele chama de usos débeis e difusos, é exatamente essa expressão, e os usos que ele chama de fortes e rígidos. O que são os usos débeis e difusos? São aqueles usos que dizem respeito a coisas um pouquinho mais correntes, a forma de se vestir, como que você faz o trato social, por exemplo, o cumprimento. São coisas assim que existe uma coercitividade, mas a coercitividade também é difusa. Perceba, eu posso simplesmente não te cumprimentar se eu chegar aí e te encontrar. Qual vai ser a coerção que eu vou receber? No máximo uma cara feia, ou você pode, ah, ele tá no mau dia dele, então deixa isso pra lá, entendeu? Agora, qual é, na oposição a esses usos fortes e rígidos, e aí ele define muito bem o que ele chama de usos fortes e rígidos, é a lei e o Estado. Esses são os usos fortes e rígidos na visão do Ortega y Gasset. O problema é que ele não desenvolve isso, ele não teve tempo de desenvolver isso. Mas como eu entendo a partir da leitura do livro inteiro, né? Porque aqui a gente conseguiu passar o livro inteiro, pelo menos as ideias principais. Eu acredito que quando ele se refere a usos fortes e rígidos, são aqueles que não dependem de uma certa, digamos assim, espontaneidade da circunstância para que se exerça a coercitividade. É claro que o indivíduo ele corre um risco de, quando ele está fazendo aqueles, quando ele está dentro daqueles usos fortes e débeis, ele corre um risco de receber a coerção. Mas aquela coerção ela pode ser modulada, depende da pessoa, depende da circunstância, depende do que é, depende de para quem você está fazendo. Quando é uma questão do Estado, é uma questão automática, é rígido. Ele não A partir do momento que existe a violação, a partir do momento que ele foi quebrado, você tem. Pensa, por exemplo, sua negação de impostos. Você inscreveu o cara lá, pronto, depois é dívida ativa, execução fiscal. Então, assim, você tem um uso desse, a lei. Se você viola a lei, você tem um poder dever do Estado de aplicar a sanção. Em você. Não é que a sanção, pelo menos idealmente falando, não é que a sanção vai, vem ou não vem. Ela tem que vir, em tese, ela vem de qualquer forma. Então é por isso que essa distinção entre débeis e difusos e fortes e rígidos. Ele não elabora isso, isso é a minha inferência a partir da obra. Entendeu? De novo, quando ele ia chegar no Estado e na lei, ele faleceu, infelizmente.
Então, essa coerção não necessariamente se ela faz referência ao uso de força, é uma pressão social. A gente poderia explicar melhor usando essa expressão. A gente tem uma pressão social que vai decorrer de você descumprir aquele determinado uso que a sociedade normalmente pratica e que se espera que você reproduza. É uma pressão social, não é necessariamente a força. Exatamente, exatamente. Não é necessariamente a força, apesar de que, isso aí, inclusive, é o exemplo dele, apesar de que ele admite perfeitamente o uso de força dentro desses usos da hebe difusa. Porque, de novo, é uma sanção que pode vir ou pode não vir, e é uma sanção que é imprevisível. É imprevisível. Por exemplo, se eu não apertar a sua mão, você pode só fazer cara feia, ou você pode estar no mau dia querendo dar um tapa na cara. Uso de força, por exemplo. Entendeu? Ele admite isso. Isso, inclusive, é o exemplo dele. Falando assim, ah, se eu não cumprimentar o fulano, eu estou sujeito a levar um bufetão na cara. Isso está escrito no livro. Mas a diferença que eu estou fazendo, até pela minha própria formação jurídica, é que a visão que o Ortega C tem desses usos distintos é mais ou menos do que a gente tem também. De novo, vamos perceber que ele também aproveita muito do que já foi conquistado, digamos assim, pela sociologia, apesar de ele ter seríssimas críticas à sociologia da época dele, né? Ele vai aproveitar. Então, para um uso, você tem uma sanção possível e indeterminada, para outro, lei está, né? Usos fortes e rígidos, você tem uma sanção prevista, determinada e em tese certa, né? Perfeito, Everaldo. A palavra é tua. Não, só queria elogiar mesmo, Felipe. Foi perfeita a explanação dele. Essa questão da coerção, ele falando da questão do uso da força, eu acho que a força ela é muito relativa, né? A gente tende a levar, quando se fala em força, apenas para força física ou e tal. Mas eu acredito, por exemplo, quando a gente tem hoje a questão da cultura do cancelamento, que quando você não está seguindo uma determinada linha social, você é cancelado, é de certa forma o uso de força. Para lhe corrigir, você está sendo coagido por uma força midiática, por uma força, de certa forma, que não é física, mas que de certa forma vai estar tá coagindo. E assim, só para. Eu queria pedir ao Felipe que, se possível, eu gosto muito disso, ele resumisse em uma frase o pensamento do Garcia nessa obra. Pô, eu tinha que ter pedido isso Pô, antes. Everaldo não presta. Agora ele pegou de jeito. Everaldo não presta, meu Deus do céu. Não volte mais aqui, Everaldo. Não volte mais aqui. Nunca mais, tá? Eu Quando tinha que eu ter for pensado nisso relator, por 3 dias. principalmente. Não, tranquilo. Assim, se eu pudesse dizer alguma coisa, eu acho que o título do texto, ele, quando a gente olha o homem e os outros, ele é um título que vai. Ele vai muito denso na relação do que é o homem com aquilo que não é ele. E, Já foi uma assim. frase, já. Eu acho que também não só é um título muito preciso, mas também é um título bastante poético. Agora, se eu pudesse tentar densificar numa frase esse trabalho especificamente do Ortega y Gasset, eu diria que é uma tentativa de dar uma razão para o mundo. O homem e os outros é um ensaio, não o gênero textual, é um ensaio no sentido de uma tentativa. É uma tentativa de você conseguir dar razão para o mundo, no sentido de explicá-lo, decantar ou pelo menos desintegrar para suas partículas mínimas. Ou seja, o homem e os outros é uma tentativa de dar razão para o mundo, para que eu consiga ter, de posse desse conhecimento, consiga me ensimesmar para conseguir encontrar a solução. Só para uma última coisa que eu queria colocar, depois de tentar fazer essa frase sintética aqui. O Everaldo matou a pau quando ele falou que o uso de força, e também o Lucas também comentou isso, o uso de força ele não necessariamente precisa ser a força física, mas percebam que, por exemplo, quando eu não cumprimento o Lucas, ou não cumprimento o Everaldo, não cumprimento, essa coercitividade, a reação de vocês, a reação coercitiva,
que pode ser, por exemplo, uma cara feia, o climão que vai se instaurar no ambiente. A característica fundamental da coercitividade é uma percepção, é uma imposição externa, seja lá como ela for, que tenta modular minha conduta. Ou seja, quando eu não cumprimento nenhum de vocês, vocês reagem mal a essa minha descortesia, esse reagir mal é a tentativa de que eu não faça isso uma segunda vez, ou que eu retifique o que eu acabei de fazer. Então, a coercitividade ela vai desde esse ponto mais elementar, que você fazer cara feia, a você agredir a pessoa fisicamente, sempre com o mesmo intuito: mude a sua conduta. E porque esse fato social ele serve para ir podando o comportamento humano até uma certa previsibilidade. Vamos lembrar o que o Ortega C fala no início sobre os usos. Os usos são uma forma de você dar previsibilidade ao comportamento do outro. Muito bem, Everaldo. Representou bem, tá ótimo. Ok, eu espero que essa tenha sido a última participação do Everaldo. Liberal. Repito, principalmente quando eu for o relator, eu estarei proibindo. Vou ficar atento quando for sua próxima relatoria. É, não vou deixar você participar, já está expulso já. Só teço algumas breves considerações, aquela coisa que eu gosto sempre de fazer, de tentar encaixar os autores e algumas famílias e buscar colocá-los em conversa uns com os outros. Eu me recordo apenas a título de curiosidade, eu estava comentando isso antes da transmissão começar, o professor Oguilheme, o fundador do nosso Instituto Liberal, escreveu um artigo sobre o que é o liberalismo, afinal, o que é o liberalismo, em que esse artigo foi reproduzido no livro que nós lançamos esse ano, né, o Introdução ao Liberalismo, que eu organizei, e nesse artigo o professor Oguilheme efetivamente ele vai mencionar um conceito que está sendo abordado aqui do Ortega, que é esse conceito de vida. E eu até me permito ler as palavras que o professor Og redigiu. Ele escreveu o seguinte: o espaço é pequeno para tão grande assunto, qual seja o esclarecimento sobre a afirmação de que a ordem liberal é das organizações sociais alternativas a mais compatível com a condição humana. Mas vamos tentar a empreitada, diz o professor Og, com o apoio do pensamento do liberal espanhol José Ortega y Gasset, genial criador de frases, como Josézito já ressaltou, como esta que vai nos ajudar. O que me é dado quando me é dada a vida não é senão a fazer. Ele vai ressaltar da obra do Ortega. E aí o professor Og explica. A primeira parte da frase é a pura e inexorável fatalidade para todos os animais, inclusive para o homem. Mas para este, com a enorme diferença de que a vida também lhe é dada, mas não lhe é dada pronta, e sim em a fazer, conforme esclarece a segunda parte do enunciado. Todos os animais, exceto o homem, são puro instinto e genética. Tudo se passa como se todos soubessem quem são, para que vieram, qual o seu papel, e aparentemente aceitam a sina de estarem a serviço do todo, isto é, da espécie. Se o mesmo ocorresse com a espécie humana, cada um de nós estaria fatalmente a serviço do governo, supostamente representando a totalidade dos indivíduos, e subordinados a seus propósitos de quem seríamos disciplinados súditos. Não é o caso. Dadas as circunstâncias de que nós, seres humanos, devemos buscar a nossa identidade, desenvolver as nossas vocações e potencialidades e correr atrás da nossa felicidade, devemos passar da situação de súditos para a situação de senhores, de modo que possamos ter um ambiente compatível com a nossa necessidade de construir a parte da nossa vida que não nos é dada de acordo com nossos próprios critérios de felicidade. Em síntese, nós, seres humanos, para quem a vida nos é dada, lutamos pela conquista de um espaço de liberdade para a construção, com autenticidade, daquilo que não está pronto. E esta é a tarefa que podemos delegar ao governo, a criação de um espaço de autonomia para que possamos buscar a nós mesmos e tratarmos de ser felizes à nossa maneira, protegidos da ameaça de sermos meros instrumentos dos propósitos de outras pessoas. É a visão que o Og faz, ele puxando a partir dessa frase do Ortega. E depois vocês podem comentar,
Mas antes, eu pego dessa abordagem que vocês tiraram do livro, da questão dos usos, também, infelizmente, não tive ainda a oportunidade de ler essa obra, né? Ao contrário do caso da Rebelião das Massas, mas me parece muito claro que essa abordagem que ele faz dos usos, como esse acumulado da experiência humana, dos erros que nos influencia na nossa relação social, como algo que ecoa bastante a visão do Burke sobre os preconceitos, essa impossibilidade de tudo a cada momento ter de ser racionalizado, ter de ser construído de uma tábula rasa, como apontou o José Zito, a impossibilidade disso se dá, e nós temos que recorrer a esse agregado da experiência histórica, da experiência humana em determinadas ocasiões, e isso faz dos usos algo imposto, é o que caracteriza a sua imposição social, isso lembra a crítica do Burke a essa ideia de se racionalizar tudo, de se teorizar tudo, de se esquematizar tudo diante de um dado momento. E também lembra a apropriação que Hayek faz disso na teoria lá da dispersão do conhecimento, da ordem espontânea, toda aquela construção que ele desenvolve. E essa questão do ensimesmamento que o Felipe... Ô, palavrinha brava, né? Do ensimesmamento que o Felipe destacou do texto, né? Ela também me lembra, embora evidentemente a gente esteja falando aí de uma distinção entre o homem e os animais, era uma distinção, como vocês também apontaram, na visão dele, né? Isso aí pode até ser perdido, mas é algo que se manifesta ao longo da existência do ser humano, mas me lembrou o conceito do Benjamin Constant da diferença da liberdade moderna e da liberdade dos antigos, né? Que é algo central na reflexão do liberalismo contemporâneo. Então eu faço essas conexões e eu faria duas questõezinhas para o Felipe argumentar, se ele puder. Primeira, é mais ou menos na mesma linha do que nós já acabamos de comentar com base na pergunta do Leonardo, mas eu ia pedir, ainda nisso, puxar um pouco isso, para fazer um confronto objetivo que no fichamento que o Felipe nos ofereceu, o excelente fichamento que, repito, vai ser publicado no site do Libercracia, ele comenta exatamente essa questão da crítica do Ortega ao contratualismo. Até o José Zito falou da sociedade como uma extensão da natureza, né, dialogando com a visão dele, e isso me lembra Aristóteles na Política. Né? Embora a gente também deva reconhecer que o contratualismo, historicamente, ele foi um dos alicerces que permitiram o desabrochar do liberalismo moderno, tem essa visão do Aristóteles mais da sociedade como parte da natureza e tem a ver isso que o José Zito comentou, mas ao ressaltar essa crítica ao contratualismo, essa crítica à ideia da sociedade como uma criação de indivíduos ou uma associação de indivíduos meramente, eu queria que o Felipe comentasse de que maneira isto se contrapõe, e ele até coloca em nota, Ortega y Gasset rejeita a metodologia liberal na página 1. O que seria essa metodologia liberal? Está-se falando, por exemplo, da teoria misesiana, né, especificamente da escola austríaca, contrapor-se a isso, a essa ideia da sociedade como apenas a concertação, né, das ações individuais, ou está-se aqui negando o liberalismo como um todo, o que não me parece, dado o fato de que Ortega é um liberal, e a Rebelião das Massas deixa isso claro, e eu acabei de falar que essa visão dele acerca dos usos lembra a abordagem hayekiana e a abordagem burkeana, dois autores que também eram, cada um a seu modo, liberais. E outra questão que eu faria seria se é possível fazer uma ligação, uma associação entre, lá no final do seu fichamento, a ideia da violência do fato social, da extensão que essa violência pode atingir, e aí já dialogando diretamente com o cenário da ascensão das democracias de massa e dos totalitarismos em que o Ortega viveu, com o conceito da tirania da maioria de Tocqueville. Acho que seriam essas as minhas exortações e essas as minhas considerações. Lucas, obrigado. São realmente pontos muito importantes de colocar. Eu coloquei essa nota de rodapé em que ele rejeita essa metodologia na página 1. Aquela página 1 que eu estou falando é justamente o resumo que ele dá do curso, que é quando ele traz esse questionamento. Espera aí. Será que a gente... Quando eu digo que ele rejeita essa metodologia,
essa metodologia ela é muito utilizada, eu não sei dizer, porque, de novo, eu não sou sociólogo, eu não posso dizer com tanta propriedade como que funciona a metodologia da sociologia. Mas, por exemplo, quando a gente olha a metodologia de ciência política, existem metodologias que você parte do indivíduo, inclusive uma referência de peso que a gente tem é justamente aqui o livro do professor Adriano Gianturco, em que ele vai partir da metodologia liberal, vai utilizar a metodologia da escola austríaca, vai explicar muito interessantemente a concepção da escola elitista, que aí eu queria trazer, porque o Ortega Gasset faz um aceno à escola elitista dentro desse livro, já vou trazer um comentário sobre isso. Mas quando eu digo que ele rejeita essa metodologia, é curioso por duas razões. Primeiro, ele tem muita suspeita em partir do indivíduo como forma de explicar o fato social, porque ele percebe, como a gente conversou hoje a noite inteira, ele percebe que esse fenômeno, esse molde histórico do fato social, ele precede o indivíduo. E se ele precede o indivíduo, se ele é independente desse indivíduo pensante no momento, então, e essa conclusão do Ortega Gasset, ele não pode partir do indivíduo. E é por isso que ele rejeita isso. É por isso que ele diz que existe esse algo a mais, essas são as palavras dele, existe esse algo a mais que justifica o estudo da sociologia. Mas se você for olhar, as conclusões que ele tira ao longo do livro são justamente conclusões tipicamente de um pensamento liberal. O eu, ele pratica alguma coisa humana quando ele pensa por si mesmo aquela coisa, aquele ato, melhor dizendo, coisa, um objeto, quando ele pensa por si mesmo e quando ele faz por si mesmo, ele executa por si mesmo aquilo é tipicamente humano, e se ele pensa sozinho, só ele pode executar, logo ele é sujeito responsável daquilo, e ele está eternamente livre, ele está eternamente condenado a essa liberdade. Ninguém pode fazer por ele, ninguém pode pensar por ele, essas coisas que ele próprio faz. Então ele é responsável pelos próprios atos, independentemente do que aconteça no exterior. Então, é curioso que quando eu digo que ele rejeita essa metodologia liberal, é o ponto de partida que ele traz para explicar o fato social. Mas, ao longo do livro, a gente vai ver que as conclusões que ele tira são conclusões típicas da tradição liberal, né? Enfim, então, em relação a esse primeiro ponto, eu comentaria isso. Agora, falei que nem uma vitrola, esqueci. A última pergunta, você estava falando sobre a violência do fato social. Você consegue repetir essa pergunta, Lucas? Por favor, só para eu não. Sim, eu estava pedindo para você interrelacionar os perigos da violência do fato social, como Ortega fala, com a tirania da maioria de que fala o Tocqueville. Bom, eu vou começar com outro assunto. Que vai ajudar a gente a entender isso melhor. O Ortega Gasset diz que os fatos sociais eles podem ser mudados, né? De novo, o ser humano pode se ensimesmar, pode pensar sobre um fato social e dar outra razão para aquele fato social, outra prática para aquele fato social. Só que ele percebe o seguinte, veja bem, essa não é necessário, e aqui que eu estou falando que é o aceno dele para a escola elitista, ele falou assim, não é necessário que toda a sociedade não é necessário que esse fato social, não é necessário que esse uso seja acordado, e aí voltando até inclusive a questão do contrato social, não é necessário que esse uso seja acordado por todos aqueles que participam daquela sociedade. Ele vai falar, esse uso novo, ele pode ser colocado justamente por um grupo dominante, quer dizer, um grupo dominante não, um grupo organizado que vai estabelecer esse novo uso e ele vai ser replicado posteriormente pela sociedade como um todo. Mas quando a gente está falando sobre a violência, e especificamente a noção de tirania da maioria por parte do Tocqueville, eu entendo que
ele olha essa noção do fato, e eu acho que a conexão mais clara que a gente tem entre um e outro, pelo menos pela parte da filosofia do Ortega y Gasset, é o fato de que os usos, especialmente o fato social, ele é irracional. E a partir do momento que ele é irracional, ele não é pensado, ele aparece como uma imposição externa sobre um indivíduo, não, por ele não escolhida, por ele não entendida e também imposta por outros que não o entendem. Então é o seguinte, isso é, digamos assim, a manifestação física, digamos, dessa tirania da maioria, entendeu? E o indivíduo, a partir do ensimesmamento, ele consegue eclodir com uma razão possível de contestar a partir daquela, não da opinião dominante, mas da opinião particular, essa tirania da maioria que se manifesta a partir do fato social. Eu não sei se eu consegui deixar claro essa noção para vocês. Se quiser, eu posso até retrabalhar. Mas ficou claro o que eu estou querendo. Porque a concepção de tirania da maioria do Tocqueville é muito clara quando a gente está falando sobre essa força da massa como uma autoridade específica. Né? E o fato social, ele vem como esse fenômeno, eu não vou dizer físico, né, mas como esse fenômeno que se impõe sobre o indivíduo. Então, pelo menos essa seria a correlação mais objetiva que eu conseguiria fazer entre essas duas ideias. Tá ótimo. Alguém quer fazer mais alguma consideração, algum questionamento? Acho que o público acabou não tem perguntas, não estou vendo questões, mas eu acho que tivemos uma conclusão proveitosa à altura, tanto quanto nós somos capazes de fazer à altura, graças ao talento do Felipe, da importância do autor que nós estivemos estudando ao longo deste mês de junho. Eu quero agradecer imensamente a todos aqueles que nos prestigiaram com a sua audiência, agradecer àqueles que compuseram a bancada comigo e convido cada um deles a fazer a sua saudação final, a sua despedida do público. Começando na ordem invertida, eu começo com o Everaldo, que estará se despedindo definitivamente, né, do Núcleo de Formação Liberal. Então, dê o seu adeus aí. Eu não sei, minha câmera travou aqui, eu estou aparecendo para vocês. Não, mas a gente te ouve. Você... Ah, então, enfim. Tá bom, já ouviu, tá bom. Não, gostaria de agradecer, né? Sempre um prazer estar aqui, pretendo retornar quando o Berlanza for relator. Mas é isso, eu indiquei o Felipe, né, já nesse intuito, porque eu sei que o Felipe, ele, assim, apesar da gente não se conhecer pessoalmente, a gente desenvolveu uma amizade bem grande no ano passado, e quando você falou da nota de rodapé, eu já comecei a rir, porque a gente conversando, ele já estava... Você não está me ouvindo, Felipe? Desculpa interromper. Eu estava ouvindo perfeitamente o Lucas até agora, mas eu não escuto uma palavra que sai do Everaldo. Alguém consegue falar mais alguma coisa para ver se é problema comigo? Eu estou ouvindo o Everaldo. Eu estou ouvindo você perfeitamente. Mas o Everaldo não escutei uma palavra do que ele falou. Mas enfim, gente, não, depois eu pego na gravação que o Everaldo falou, mas eu não escutei nada. O Everaldo caiu, né? Não sei se ele está saindo para ver se volta em seguida. Então, eu deixo o Leonardo dar sequência, depois, quando ele retornar, ele... Ele deve ter relogado, mas dando continuidade, né? Eu agradeço, tá? Essa minha primeira participação, né? Eu acho que foi bastante produtivo, né? Por tirar algumas dúvidas, né? Com o Felipe e com a explanação do José Zito, né? Acho que enriquece bastante com alguns comentários, né? Ele pode concordar bastante com isso, né? Traz um debate mais encorpado, né? E também agradecer também aos telespectadores que vocês estão assistindo. E já uma boa noite. Minhas costas estão doendo. Obrigado, Leonardo. Obrigado ao Dragão do Mar, sempre presente nos ajudando e participando do projeto. Everaldo, aqui está dizendo que você precisa conectar o microfone e a câmera para que eu possa adicionar você à transmissão. Então, você deve estar desconectado aí. Sinto muito. É porque nem o StreamYard quer que você volte. José Zito. Eu queria parabenizar, viu, Felipe? Eu acho que você conseguiu dar conta do recado muito bem.
Eu percebo que você gostou muito do autor, do Ortega, né? Não sei se você já tinha lido assim outros livros de Ortega, mas eu percebo que você gostou desse autor e eu aconselho que você continue lendo, porque acho que você tem talento assim para entender Ortega, porque não é todo mundo que consegue entender Ortega tão bem numa primeira leitura assim, entendeu? Então, Ortega mesmo reclamava da Rebelião das Massas, né, que a gente às vezes se esforça muito por se fazer entender, né, e dá muitos rodeios, voltas, e porque é um preconceito que se tem que todo mundo se entende, né, assim basta você falar e o outro está compreendendo perfeitamente. Né? Mas Ortega no Rebelião, logo no prefácio, disse que não é bem assim que as coisas acontecem. Né? Então, eu gostaria de dizer para o público, né, que estude Ortega, que é um autor que vale a pena, tem que ser estudado, é um autor riquíssimo, né? Que merece ser estudado. Então, estude Ortega, porque, no mínimo, se aprenderá muito com Ortega. E se adquirirá cultura, né? Uma visão a mais ampla, mais aberta, inclusive, em relação a muitas coisas, né? Então, muito obrigado a todos pela paciência, pela participação, né? Espero que tenham gostado, né, dos encontros desse mês em que falamos desse autor muito especial, né? Muito obrigado. Eu agora fiquei curioso para saber o que o Everaldo ia contar sobre a nota de rodapé, mas ele não está conseguindo de jeito nenhum retornar aqui para o nosso estúdio. Então, agora passo a palavra para o Felipe, talvez ele saiba o que esta figura iria comentar. Então, Felipe. Eu estou olhando aqui no WhatsApp para ver se o Everaldo mandou alguma coisa, mas não. Eu queria dizer que eu, lamentavelmente, não escutei absolutamente nada do que o Leonardo falou, nem o Joselito, mas como vocês estavam se escutando entre si, então eu presumo que o problema seja comigo. Está todo mundo me escutando bem? Está todo mundo, todos vocês? Aqui Então, tá. beleza. Então, depois eu escuto o que vocês falaram na gravação, eu volto lá só para saber como é que foi esse fechamento. Mas, pessoal, de novo, muito obrigado pelo convite, pela oportunidade, obrigado pela discussão tão rica. Fiquei muito, muito, muito satisfeito de estar aqui com vocês. Eu adoro estar participando do movimento liberal como um todo, especialmente agora tendo a oportunidade de conseguir contribuir um pouquinho com o núcleo de formação liberal, né? Então, muito obrigado mesmo. Estou aí à disposição. Espero que a gente consiga discutir o Ortega Gasset, Hayek e vários outros que vierem. Tô muito animado aí pelo trabalho. Parabéns pelo trabalho, Lucas. Parabéns, Everaldo, que não que tá Eu voltando aí agora retornei, que eu tô vendo. Parabéns, voltei agora. Everaldo. Agora tá tudo Rapaz, certo. do nada travou aqui internet e tudo e ficou esse caos. Mas, enfim, como eu estava falando, quando eu sugeri da gente convidar o Felipe, é porque já desde o ano Ah, passado. peraí. É como se não bastasse, como não bastasse fazer aquela pergunta, você já volta cortando o Felipe assim no meio. O Felipe não Ah, ele terminou. estava Não, falando de ele é assim mesmo. sua culpa. Ele é assim mesmo. Agora não Ainda dá. não tem educação, Beraldo. Eu não vi, ele falou, ah, ele Você voltou. está infringindo os usos da sociedade. Eu pensei que Você você já tinha encerrado e pisou tal. em sapato. A Desculpa, desculpa. coerção irá atingi-lo, velho. Isso é o que eu passo desde dezembro do ano passado. Não, brincadeira, brincadeiras à parte. Everaldo é um amigo muito próximo. Foi uma bênção ter conhecido. Foi uma coisa completamente aleatória a gente ter entrado em contato. A gente estava falando sobre possibilidades de convidados lá do Ministério da Economia para aquela jornada, terceira jornada de Direito e Liberdade, né? Isso. Acabei indo também para falar de direito penal, que é a minha especialização, direito penal econômico, no caso. Enfim, eu queria muito, muito agradecer a todos vocês. Parabéns pela iniciativa, Lucas. É realmente uma coisa essencial, essencial a gente divulgar o pensamento liberal e de forma não só ampla, mas também responsável. A gente trazer uma análise densa sobre a obra, que as pessoas conheçam
esses autores e como que eles já dão respostas para os nossos problemas do nosso dia a dia, que a gente está vendo na televisão, na, no nosso trato com as outras pessoas, enfim. Então, é uma iniciativa muito, muito, muito valiosa. Everaldo, parabéns a você, a Libercracia, como sempre. Eu sempre reforço esses votos. Eu tenho uma satisfação muito grande de vocês terem me acolhido no Instituto. Leonardo, parabéns também aí pela sua representação pelo Dragão do Mar. Eu acompanho a página de vocês lá no Instagram. Não conheço pessoalmente ninguém aí do Instituto de vocês, mas eu teria muito prazer em conhecê-los quando possível, assim que a gente normalizar. E José Zito, foi, antes de qualquer coisa, um prazer imenso, uma honra estar aqui conversando contigo, assistir aos seus debates anteriores sobre a Rebelião das Massas, riquíssimo. Obrigado pela presença, obrigado pelo diálogo. Espero que a gente se encontre de novo em debates futuros. É isso aí, pessoal. Muito obrigado mesmo. E estou sempre aqui. Nós que agradecemos imensamente. Everaldo, pode ir. Agora você. Agora eu posso falar. Travou tudo aqui naquela hora. E quando eu entrei, eu não estava cortando o Felipe, Berlanza. Berlanza gosta de semear discórdia, né? Gosta de ser polêmico, lacerdista. Mas foi o que eu vi ele falando, ah, ele tá voltando ali, eu pensei que tava encerrando já. Mas como eu tava falando, quando eu sugeri já o nome do Felipe algumas vezes, e outra vez ele que não pôde, né, que ele é bem assim mesmo, mas já justamente por conhecer esse jeito dele, assim, de conseguir trazer tudo de uma forma muito simples e gostosa de se ouvir. Inclusive, já levantando a sardinha dele no evento que ele participou da gente do Libercracia, foi uma das palestras mais elogiadas pelo pessoal de direito, porque tinha gente até que dizia, eu detesto direito penal, mas gostei da palestra dele. E o Felipe é essa pessoa incrível, então agradeço ele por ter aceitado o convite, dizer a ele que ele tem que aparecer mais vezes, porque ele é bem farrapão comigo, então ele me deve bastante. E é isso, agradecer a todos que estão aqui, dizer que estou aqui na próxima... Mas é a história da nota. Sim! Ah, eu tinha esquecido. Eu estava conversando com ele ontem e ele falando, ah, amigo, não sei o que, eu te mandei aí o documento, não sei o que, você olha aí as notas, não publica do jeito que está, não, porque eu tenho mania de estar fazendo fichamento e começar a xingar os autores nas notas e eu não lembro se eu xinguei ele. Então tá. Eu tenho essa mania péssima, eu converso comigo mesmo nas notas de rodapé, eu anoto alguns pensamentos dos autores. Não aconteceu com Ortega e Gasset nem nada, mas tem alguns autores que você acaba lendo, por exemplo, Hegel. Tô lendo Hegel, cada página eu xingo o cara de um jeito diferente. Então eu falei, pelo amor de Deus, não publica do jeito que tá, que eu quero pelo menos passar um pente fino para ver se eu não coloquei alguma coisa assim polêmica demais. Foi essa a joia do rodapé. E aí, eu só dizer, né, que na próxima vez que eu voltar ao NFL, eu espero que Berlanza seja o relator. Que vai ser nunca. Eu faço questão aqui dar tchau para todos os outros e adeus ao Everaldo. E só rapidinho, lembrando, sábado e domingo tem o evento do Libercracia, o segundo coloque sertanejo pela liberdade, que Berlanza é um dos palestrantes, né, vai falar sobre Marco Maciel, em homenagem aqui ao nosso país, Pernambuco, e vai tratar, o pessoal estava até comentando, né, Berlanza, que vai sair de um tema bem ANCAP, que é Bitcoin, e vai entrar do nada em Marco Maciel e a seita dos liberais do bem. Estavam falando que a gente ia ser bastante xingado. Mas espero que não. Graças a Deus o evento tá sendo bem, bem acolhido pelo público. Inclusive, de longe, é o evento do Libercracia até hoje que teve mais inscritos no evento e estou bem ansioso e contando aí com vocês lá. Com certeza que será mais um sucesso dos grandes eventos que o Libercracia vem organizando. E em relação a eventos, sobre o Núcleo de Formação Liberal, ainda ficando aqui no nosso recôndito, estamos já em julho. Portanto, já podemos anunciar que o autor que nós trataremos neste mês, voltando ao Brasil, será o já saudoso embaixador José Osvaldo de Meira Pena. Então, este será o autor do Núcleo de Formação Liberal do mês de julho, entrando no segundo semestre de 2021, décimo terceiro autor, né, do Núcleo de Formação Liberal.
Contamos com a audiência de prestígio de todos. Agradecemos mais uma vez a quem nos acompanhou e a quem vier a assistir, a consumir esse conteúdo posteriormente. O Núcleo de Formação Liberal aguarda vocês. Até o próximo encontro. Saudações, um grande abraço.